Salve galera, Elite de volta com vocês. Quem tá no bate-papo hoje, o companheiro Azael, o Kai Henrique, o Marcelo, o Kurt, o Severino Pro e o companheiro Slay Game. Tranquilidade, meus amigos. Tranquilo. Ó, a gente não tem programação no domingo, né? Vocês sabem disso, mas não tá fazendo nada. Tem evento de Natal aqui, 0 km, iniciou dia 7, então, né? Natal 2020 está bem bacana no The Hunter. A gente já programou o evento nosso, então os companheiros vão poder já participar da competição de Natal. E a ideia agora, o que que é? A ideia agora é a gente caçar a competição do evento, tá? Esse ano o evento começou no dia 7, vai até o dia 21. E o companheiro tem a chance de fazer várias conquistas aí durante esse período aí, né? Basicamente, você vai juntar os prêmios, os presentes que estão dentro da reserva, que eles vão valer pontos. Cadê algum lugar fala aqui das pontuações, mas são detalhes. E vocês vão fazer os abates. Os abates, né, vão dar pontuação também para você participar. Qual que é a ideia? Quem fizer mais pontos durante o evento vai liderar, vai estar aqui na frente e vai receber esse prêmio aí de 3 mil. O segundo lugar, um prêmio de 2.020, né, ENS. E o terceiro lugar vai receber 1.000. E quem chegar aí no quarto lugar, acho que aqui é do quarto ao décimo, tá? Esse aqui vai receber 700 ENS. E quem conseguir pelo menos aí 2.000 pontos aí, ó, 2.020 pontos presentes, né? Pontos do evento aqui, você vai ter aí a bagatela de 200 conto, tá? Você recebe 200 ENS só para juntar isso aqui, galera. Você tem que conseguir essa pontuação. Como que eu consigo essa pontuação? Juntando os presentes e fazendo os abates, tá bom? Acho que cada abate normal vale 5 pontos e abate de ave vale 1 ponto, né? Para o cara não ficar só caçando pato, beleza? Vejam aí que a gente já está no sétimo dia aqui do evento. O do evento vai até o dia 21, então são 15 dias de evento. E essa é a competição principal. Mas hoje nós não estamos aqui só para caçar os animais para o evento, vamos caçar a missão. No primeiro dia do evento, ele nos trouxe. Ó, vocês cliquem aqui se vocês não fizeram a missão. Clica aqui, ó, no ponto, tá? Do dia primeiro, primeiro dia do evento. Não é o primeiro dia do mês, não, tá? É o primeiro dia do evento. Nesse primeiro dia, ele nos liberou ali, ó, uma missão, tá? E dá uma espiada como essa missão tá moleza demais. Já tem um menino comenta pra vocês, ó. Precisa caçar todos os bichos em Remeldal, tá? Tem a historinha aqui pra vocês lerem, tá na descrição do vídeo. Fiquem à vontade, tá bom? Mas basicamente, o Doc tá pedindo pra bater, ó, o lagópode, a raposa, a corça, o alce, o urso, o lince, a rena. E focalizar o Rudolf, né? Que é a rena do nariz vermelho. Aqui em Remeldal, tá bom? Cada animal desse tem uma score mínima. No caso aqui do lagópode, ele tem que dar pelo menos 620 pontos. Pode ser abatido no chão ou em voo. A raposa tem que ser uma raposa de pelo menos 22. A corça, pelo menos de 160 pontos. Se animem, tá? No dia do evento eles marcaram 180, mas depois eles voltaram, só 160 tá bom. O alce é passivo de 150, o urso tem que dar pelo menos 24 de score, né? Senão o menino ia ficar feliz. O gato tem que dar pelo menos 8 pontos. Um detalhe no gato tem que ser um gato macho, tá? Essa é a regra básica. Qualquer gato macho que você abater vai dar essa pontuação, as fêmeas não vão chegar a tanto. Uma rena de pelo menos 420 pontos. E aí sim, né, focalizar o sem vergonha do Rudolf, beleza? A elite é muita coisa, então faz igual a elite, se junta com a galera aqui que tu vai ver se nós não desenrola. Agora vem as recompensas, cara, dá uma espiada aí, ó. Você vai receber o troféu procurando o Rudolf, cara. É um troféuzinho amarelo, eu já fiz isso na outra conta, tá? Não é fácil, quando você concluir as missões, você recebe esse troféu. Tu ganha mais um tristende, cara. Um tristende com camuflagem de inverno, tá? Um tristendezinho pra uma pessoa. Bem legal. E você ainda recebe por esses 7 abates aí, nesses 8 objetivos, você vai receber ainda 5 mil GENs. Cara, 5 mil GENs é quase um pack de missão que você caça aí, beleza? Inteiro. Então, vamos pra cima. Precisa caçar esse desafio até, né, o dia 21. Ele foi lançado no dia 7 e vai até o dia 21, beleza? Então, o Elite está aqui trazendo para vocês o bate-papo agora e vai mostrar como caça esse bicho. Não, competição não, filho. É só ativar a missão. Aqui, missão ativada. Pronto. Ufa, deixa eu olhar lá meu pack de missão como que tá.
né? Eu cliquei, ele carregou ali as missões, mas não são. É aqui. Como eu completei todas as missões do jogo, eu tenho um desafio diário aqui que eu não estou seguindo, mas aqui, missões regulares, tá? Tá aqui, ó, a missão do Rudolf, tá? São 600 missões de 601 concluídas. São 61 de 61 conjunto, porque o The Hunter liberou essa missão. É só a missão, tá vendo? Não tem nem pack aqui, ó. Continua os mesmos packs, né? Eu completei todos. E agora tem essa missão aqui somente para fazer, que eu acabei de ativar, que é a missão do evento. Companheiro Azael, vamos em busca desse troféu ou não vamos, caboclo? Vamos. Tu já garantiu o teu troféu ou não? E Já foi. terminei o pack. E o que que você pode dizer aí? Tá difícil ou tá facinho aí pros meninos? Olha, o que eu tenho a dizer é o que é mais difícil vai ser pegar a Corsa e o Alce. O Cara. resto é meio que tranquilo, mas o Alce é meio um pouco difícil. Senha 00, tá? Uma outra coisa importante que eu esqueci de pontuar é que o horário da reserva tá pontuado em 6 horas da tarde, tá bom? Vocês vão caçar onde? Então vamos lá. Nós vamos caçar o evento, companheiro Slay. O desafio aí das missões. Já fala aí se tu garantiu o teu troféu, teu prêmio ou não, caboclo. Não, ele te falta a course. Ah, então se junta com nós que nós chega lá. Deixa eu cumprimentar o Wagner Rios ali, o André GTS, o Cavalo Popper, o João Português, Invenções Tirapata. Sejam bem-vindos. Tchau, gente. Vamos lá, galera. Vamos caçar esse desafio e deixar registrado aqui o desafio da missão do Halloween 2020 aí para toda esta gente. Caio Henrique já desenrolou o troféu, já garantiu aqueles 5 mil GNs ou não, caba? Deixou o bicho escapar. Já consegui, já comprei o desafio. Sala criada, então cai para dentro. Marcela e Lorde, conta para nós se tu garantiu esse troféu ou tá deixando esse dinheiro escapar, meu amigo. Não, moço, já garantiu o meu já, moço. Tá lá aí, tô quase chegando nos 2 mil também lá. Também já. Pra garantir mais os 200 Ens ali? Sim, hoje, né? Então, maravilha, cara. Maravilha, boa sorte aí. Vamos pra cima, companheiro João Valeu. Português também está conosco. Bem-vindo, João. Ih, perdemos um caçador, pelo jeito. Tá dormindo. Tá. Vou levar a 300 e a 243 que dão conta do recado, vocês sabem disso, não precisa de muita coisa não. Vou levar a pistolinha 22, urina, chamariz, um purguento, tudo que tem direito aí, mas a camuflagem da reserva. Companheiro Kurt, meu rei, tranquilidade? Tranquilo. Já garantiu o troféu? Tem alguma dica pra galera? O que que você pode dizer sobre esse Ah, desafio, companheiro? consegui já o troféu, os gems aí. E difícil tá a força, mas no resto eu achei bastante fácil até. Então vamos lá, vamos pra cima. Severino Pro já conta pra nós como que anda aí. Garantiu esses 5 mil GNs? Garantiu aí esse troféuzão ou não? Já garanti, já. Já cheguei a 2.000 pontos já. Consegui os 200 GM. Ó, já tem Facinho. 200 em já no bolso aí, já encaminhado. Sim, facinho, facinho. É Maravilha. nada, difícil. Então vamos Tem que lá. trabalhar um pouquinho, tem que caçar um pouquinho. Vamos desenrolar então o desafio. Vamos desenrolar o desafio que nós é bruto. E por último, o companheiro Slay, né, que tá no bate-papo com a gente aí também, vai garantir o troféu ou não vai, Slay? Tomado. Hoje, né? Porque eu tô vendo que todo mundo já garantiu. Acho que eu sou o último da comunidade que não garantiu ainda. Olha, eu acabei de ativar a missão e tô entrando no evento agora e eu quero ver aí se a gente pega esses bichos, cara. Tô na parte de cima do mapa, né? Pra galera que vai caçar, vamos lá, pelo primeiro desafio aí, o Lagópode, ele tá aqui nessas partes brancas, nos entornos, né, do ponto de exclamação. A raposa, melhor incidência no entorno da estrada, né? Qualquer uma das beiradas ali mais perto da estrada tem boa incidência. Corsa tem no mapa todo. Alce, não tem novidade, você vai achar alce espalhado pelo mapa todo. Urso, ele tá mais na incidência, mais na parte de cima aqui do mapa, né? A partir aqui das lagoas, das torres, na parte mais próxima dos pontos de exclamação. O lince, mais perto do ponto de exclamação também, tanto de um lado quanto do outro. A rena, né? A rena, ela é migratória, então fiquem atentos. Ó, primeiro meliante chamou, purguento. Vamos lá, vamos desenrolar esse troféu, galera.
Cadê? Primeira rena chamou. Vamos ver aí qual vai ser o primeiro dos animais abatidos, né? Lembrando aí que os companheiros, né, junto com a Elite, teve aí desde o dia 7 até o dia 21 para concluir esse desafio, tá, galera? Depois disso, essa missão vai desaparecer e aí só volta lá pro Paruano, como se diz no Maranhão. Mas vamos lá, vamos lá. E não sei se vocês conseguem escutar, vou até aumentar um pouco o som do jogo, que é para vocês poderem escutar o Papai Noel fazendo ro-ro-ro no meio do mapa. É um toque disfarçado de cogumelo, tudo jeito. Ou será que é outro Papai Noel, Zé? Não sei, cara. Vamos lá, vamos lá. Todo mundo conseguiu conectar aí? Daqui a um pouco eu entro aí, quatro, só vou pegar cinco, aqui seis. O... Vai pegar o que, Zé? Conta pra nós, cabelo. Eu tô tentando pegar o último viado Rusa. Maravilha, maravilha. Ó, o companheiro Iranilson tá na live ali e falou que tá atrás da raposa. Vamos pra cima, Iranilson. Se ajunta aí, Caba Bruto. O companheiro Jailton Santos, Caba Bruto. Bem-vindo, Jailton. Nando, China. Naruto, o China. Naruto, China conosco. Sejam bem-vindos. Salve! Chega junto nos likes aí que nós vamos desenrolando o bicho. Eita, primeiro coração chegando ali. Cadê? Eu vou perder o coração, moço. Cadê o coração? De 145 a 170 o primeiro curso. Dá 160, será o bicho ou não? 145? É, duvido. Será que vai dar 150, vai dar 155. Será? É, vamos lá. Tomara, mano. Que dá 60, tomara, entendeu? Ah, é o primeiro, galera. Vamos pra cima. Tomara que dá 60. Deu 28,9 quilos e 147. Peguei, cara, um agora há pouco lá na minha sala. Lá eu peguei um desse também. Conta. De 145, deu 147. Mano, o toque é fuleiro demais. Tá perto, né? Vamos lá, mas foi o primeiro curso, tá valendo aí, vamos pra cima. O Iranilson, vou dar uma saída, depois se tiver vaga eu vou cair pra dentro aí das raposinhas. Vamos pra cima, Iranilson. Cadê o Naruto? Tem vaga pra participar? Tem vaga ainda, cara. Sala com 8 slots, ó, tem 2 slots aí, aproveita. O João Português disse que o Discord não quer colaborar. E consegue puxar o João aí, companheiro Caio Henrique, fazendo um favor? Consigo, mas ele não consegue falar. Tá. Mas puxa o cabra aí. O que você achou aí, Azael? Primeira costa de 145 a 147. Ou de 145 a 170, tu viu? Já era de se esperar que o Doc ia fazer isso. Tem chão pela frente. Deu o mínimo, né? Deu o mínimo. Deu o mínimo. O que você achou, Caio Henrique? É mais ou menos assim que tá as coisas ou não? Ah, isso aí é uma vergonha, pai. Você tá doido, mano. Deixa eu só desbloquear o companheiro João. Cara, o João tá com problema. Vocês conseguem escutá-lo? Não. Eu não consigo, cara. Tá vendo? Mas é assim mesmo, João. Acompanha então pela live aí, meu amigo. Vamos pra cima. Ó, primeiro rastro de rena aqui. Rena fêmea. Segundo rastro, rena macho. Já tem uma rena pra seguir, galera. Ficou na bota dela aqui. Que o Rusa já tá vindo. O Rusinha macho aqui. A hora que eu matar ele, eu já cai pra dentro. Então vamos lá, Zael. Cara, já fizemos muitas caçadas boas, né? O pessoal tem explorado bastante aqui o mapa de Remeldal. E é isso, né? Um evento show de bola, premiação. Para seguir a nossa lista do Discord, comenta sobre a premiação do evento, do evento aqui da missão, o Azael. Te agradou ou deixou alguma coisa a desejar? Não, agradou, coisa boa. Ainda que o Tristender é o simples, não é aquele duplo, que aquele duplo lá é muito ruim, né? Tem que deixar ele abandonado no mapa, porque não dá de atirar com ele agachado, nada, por causa daquela proteção que tem. Oh, eu achei a premiação boa, excelente.
Maravilha, maravilha. Caio Henrique, vale a pena buscar essa premiação, meu rei, da missãozinha de Natal 2020 aqui do The Hunter ou não? Sim, vale a pena. E eu tô com a Zael lá na questão do Tristan. Opa, gostou então do Tristan, é isso? Gostei, gostei. Maravilha. Companheiro Marcelo, comenta da premiação aí dessa missão, rapaz. Né? Três prêmios aí por um desafio só. Chega junto aí. Ah, compensa, né? Ixi, já era. Bom demais, né? Esse prêmio aí do Derrante aí, né? Então vamos pra cima, vamos garantir esse troféu. E o companheiro Kurt, o que, que achou do desafio aí, da premiação do desafio, mais especificamente, companheiro Kurt? Dessa eu gostei, missão? Cara. Acho que tá valendo bastante a pena, principalmente aí os 5 mil GMs aí. O Tristage também é legal, é um item bastante necessário aí pra quem tá começando. Equipamento obrigatório, na verdade. É. Rapaz, o Meliante já chamou. Tem rastro de gato aqui. Ele chamou. Já achei os lagópodes aqui. Bota abaixo, bota abaixo. Calma aí que o Meliante acabou de chamar, moço. E eu tô enrolado com esse gato em cima daquela montanha. Mas eu sou um cabo de fé e eu trouxe um rádio em algum lugar da Boroca aqui. Comenta aí, companheiro Severino, sobre a premiação, meu rei. O que você achou da premiação do evento aí de 2020, Cabo Bruto? Boa. Bom prêmio. Principalmente os Zens ali, você recuperando 2.000 pontos. Pra empalhar um bicho ali, só é usar os Zens. Dá uma adiantada boa. Então tá aí, cara, ó. Pra caçar o gatinho, vocês estão ligados que esse miserável é liso, rapaz. Então, fiquem atentos. A ideia era montar o Tristan Arapuca no local melhor, mas eu não tenho não. Vou ter que me arranjar por aqui. E pra completar a rodada aí de comentários aí, o companheiro Slay aí, o que, que você achou do evento, da premiação do evento, companheiro Slay? A premiação é boa, até que enfim eles acertaram na premiação aí. Maravilha, então vamos pra cima, mais ou menos ali naquele canto. E ainda tem uns presentezinhos aqui, ó, no meio do mapa. Sim, esses presentes você vai fazendo os abates, vai juntando esses presentes pra fazer as pontuações lá, né, do evento principal que eu comentei. Além de você estar caçando, além de poder, né, garantir esses prêmios da missão em si. Não me atira aqui perto, por favor, companheiro. Nossa, as corsas, tá estranho, cara, essas corsas. Não era assim. Pra mim elas estavam normais, eu chamei ela reta. Pra mim não, cara, pra mim elas estão correndo, cara. Você usa o redutor de cheiro. O cachorro, meu cachorro com as corsas buga. Cadê pai de santo nessas horas, né? O Naruto Elite, estou com erro pra tentar entrar na sala. Naruto, cara, se deu erro, tu precisa ser amigo do Elite, ter pelo menos 1.000 pontos de caçador pra entrar na sala, cara. Se tu tem e deu erro ainda, limpa os caches do jogo e tenta sair na casa, na tenda. Eu adicionei mais duas tendas aqui no mapa pra facilitar a caçada nessas regiões, entendeu? E é isso, não tenho o que dizer não. Vamos lá. Tu mudou o nome, Elite? Caçadores de Elite? Hum? Tu mudou o nome? Não, não, né? Não, esse aí é outra pessoa. É outro cara, moço. Sai dessa vida. Só aparece esse daqui pra mim. Olha, já chamou um gatinho aqui. Aqui chamou também, é um machinho, cara. Ah, é? Eu tô enrolado aqui, onde que ele chamou. Tô no rato de um aqui também. Olha. Marcando de 30 a 45 quilos. Ó. Oh. Será se dá outro de 43 kg igual aquele, Kaique? Ou de 44 é igual o top rank lá? Um dos top rank. Vamos ver. Mas o bicho tá me enrolando aqui. Não, eu tô todo enrolado porque eu ainda olhei pra trazer o Tristan, mas como eu preciso abater a galinha, eu quis trazer a pistola também. E aí... Com a Rena Macho. Ou a 500 metros tem problema atirar com a 22? Não. Aí já dá. É porque o gato aqui é liso.
Esse gato é tosco. Eu acho que ele não vem. Vamos lá, vamos lá. Companheiro Jim Matos na área. Salve, Jim. Salve. Olha o Danny Hunter com a gente. Bem-vindo, Danny. Salve. Salve, salve, galera. O companheiro Jair, o companheiro Marcelo Ailord. Compensa mais o Tristende ou um pão de queijo, Marcelo? Um pão de queijo, moço. É. Depois vem com a gente caçar a missão, né, Marcelo? Sim, vixi. Entra aí na sala, aí já era, pô. Da hora, da hora. Achei a saída do miserável. Cara, ele chamou no topo da montanha. E a saída dele tava nada a ver pro lugar que ele tava indo. É, o gatinho é liso, hein? O gatinho é liso, mas... Só que já temos 3 gatos já sendo monitorados. Tá fácil, então. Olha o purguento resmungando que eu tô assustando. Eu não trouxe redutor de chuva. Achei que tava montado os equipamentos. A menos que eu tenha jogado pra baixo no inventário. Não, não joguei não. Sempre deixo equipado ali. Acho que eu usei o último na última caçada. Esvaziei o potinho. Qual é a pontuação que o Lagoa precisa dar mesmo? 620. Tem medo de dar, né? Primeiro que já tá avistado. Pode dar. Paulo, bicho. É fêmea. Não, derruba a fêmea que é pra poder aparecer. Ah, eu fiz a missão da fêmea, o Lagopt. Sim, sim, o Lagopt serve. Essa dá. Cara, o filho da égua largou de mão, moço. Olha que cachorro desgraçado. É porque você não deixou o Elite pegar o Lagopt? Ah, moço, ele tava com um gato lá. Fiz de matar outro aqui. Tem um monte aqui. É, se puder deixar um aí, eu já garanto. Não, não deixou. Ah, tinha batido uma fêmea ali. Tá, não, aqui é um macho, eu vou seguir esse miserável. O problema é que o purguento foi lá, resmungou e voltou. Aí, ó, já tem 12 gatos já, um foi ali com o Luiz. Aí, ó. Ó, o Luiz tá precisando aí. Nossa, os gatos tá mais fácil do que a corça, cara. Tô aqui no rastro da corça aqui, nada. Uma fêmea aqui. Só foge, esses animais estão fugindo. Ei, Diacho, o purguento agora vai atrás da rena. Eu vou ter que subir a montanha, galera. Eu tô muito mal posicionado. O gato não deu mais sinal de vida. É. Opa, João. Agora deixa eu ver, João. Olha aí, João. Beleza, João. Eu não consigo escutá-lo. Agora deu pra escutar ele. Aí, o Danny tá dizendo que o gato tá atrás do companheiro. O Langley chegou nas paradas, o recruta. Sejam bem-vindos aí, companheiro. Salve! Larguei ele perdido no mapa lá, o Danny. Eu vou atrás do gato lá em cima, eu vou ter que rastrear. É, a posição que ele chamou foi uma posição ruim pra ele esperar. Porque eu tenho que ficar muito perto do chamariz. Vem aqui, o cheio de pulga. Peguei uma fêmea aqui, ó. Corsinha fêmea. Tá. Pô, mas sacanagem a corça, né? Ela não marcou muito grande, mas de 145 a 170, ou foi 175, não lembro. Mano, tinha chance de dar os 160, mas o Doc tá lá no mínimo. Nem 150, sem vergonha. Você tá doido. Mr. Andrade, salto. Salve, salve, Elite. Falta-me só o Corso e o Lins. Ô, Andrade, se junta conosco aí. Tamo na bota desse bicho. E a rena tá fácil aqui, cara. Mas eu vou dar prioridade no gato, né? Esse que chamou já é um gato macho. Não vamos abandonar a sorte, não. E ele tá aqui perto. Ele não vai muito longe, não. O problema é que tem as renas ali. E o purguento é lógico que ele foi na rena.
Tamo aqui, companheiro Dani. Estamos completando o desafio de novo, né? Eu completei na conta do Elite, ajudamos amigos aí. E agora estamos deixando registrado aqui no canal, né? A caçada do evento de 2020 aí pra galera. E o nosso evento de Natal, tá? O vídeo vai ser liberado daqui a pouquinho, galera. Pra quem é membro do canal, já pode ver aí, né? O conteúdo aí pros companheiros, seja membro. Já pode acompanhar o evento de Natal nosso aí, 2020. Tá ali. Eu não posso mais dar pra vocês agora que eu tô aqui na montanha. Não vai dar muito certo deixar o boneco andando aqui. Mas deixa eu encontrar a saída do gato aqui. Já até 300 que nesse UCS dá, Henrique. Cara, ele tem que dar aí uns 350 kg pra frente, tá? Menos que isso não deve dar, não. Pode ser que um de 300 e... Eu matei um único urso aqui, macho, de 335, que deu 26 de score. Um único, mas é uma score absurda para um urso desse peso. Então, o urso que a gente está procurando é um animal com perto dos 400 ali, entendeu? Uns 300 é... A mais de 350 quilos. Entendeu? Se eu achar que ele vai ter uma boa chance. É, deu entendeu? Não. Daí não... 19. Parou. Mano do céu, onde que o diabo do gato chamou? Cadê? Vamos lá. Cassinha Gameplays, esse Cassinha Caba Bruto. Celso também tá conosco. Renan Vasconcelos, sejam bem-vindos. Salve! Hoje, né, uma livezinha aí fora de hora. Um bate-papo aqui com a galera. Só Caba Bruto, ó. Azael, Caio Henrique, o Marcelo Elorde, o João Português, opa, o Kurt, o Severino e o Slay Gamer, ó. Na bota desse desafio aqui. E o primeiro animal aqui que chamou pro Elite, que foi a Corsa, não deu ainda. Então, estamos aí no desafio aí. São 8 desafios aí nessa missão. Então, fiquem atentos. E eu perdi o rastro do meliante do gato. O gato chamou uma única vez. E eu só vi que tinha sido aqui, ó. Ó, o Purguinha tá apontando lá embaixo. Eu preciso chegar no outro degrau ali pra poder ver o Purguinha. Pode ser que seja o gato, que eu joguei urina lá e chamei, depois disso não fiz mais barulho. Mas começa o desafio aqui por achar a saída do sem vergonha. Lembrando pro pessoal que o gato que vai dar a pontuação dessa missão tem que ser um animal macho, tá? Você abate as fêmeas, é sempre bom abater um gato. Mas o animal que precisa é um animal macho. Uma raposa do Ártico Melânica de score 5679. Cara, a score pode ser da raposa do Ártico, mas a melânica não é não. Droga, é o gato, é a rena. Vou pôr a rena abaixo, o companheiro aí. De 380 a 460. Não vale o tiro não, né? Não vale. Purguento, vem aqui, Purguento. Me ajuda a achar a porra do gato. Ô, Kurt, tu consegue ajudar aqui, não? Oi. Sobe aqui que o meliante chamou nessas cabeceiras de morro. Mas eu não marquei o ponto exato dele, não. Mas ele tava por aqui. Vou deixar a rena correr. Vamos lá. Onde que eu vi que ele chamou? Foi aqui assim, nessa cabeceira de montanha. Vamos achar o bicho, Renan. Saudado Jeff, rapaz. Parceiro, hein? Saudade de nossas caçadas, companheiro soldado. Bem-vindo aí, meu amigo. Salve! Salve, companheiro. Túlio T-Boy, né? Membro do canal aí também. Caba Bruto, bem-vindo aí. Salve! Vamos em busca do meliante do bichano, rapaz. O Sem Vergonha chamou aqui uma única vez, né? O que não é mal, tá? Mas também não é o suficiente pra bater, não. Ele chamou a costa aqui. Opa, coça macho, coça fêmea. Olha ali onde o feed Kenga passou. Ó.
Já temos um rastro para seguir, já é um bom começo. Cheio de purga, de 25 a 35, mas ele deve servir. É o mais leve ano dos matos. E ao que tudo indica, ele foi lá na direção do chamariz naquela hora. Ele correu, ele fugiu pra lá. Nossa, você não dá de ver nada nessa lagoa ali. Ó, e ele foi, ó. Por 70 a 70. O quê? Costa. Mas aí pode coletar. Ó, era o gato aquela hora que ele resmungou lá. Ele resmungou e voltou. O gato deve ter fugido, ó. Só que ali onde eu tava era péssima a posição. Aí, fugiu, ó. Olha o purguento lá onde vai, ó. Esse gato é liso, vamos na bota do bichão, galera. Agora tem que estar esperto, ele já fugiu uma vez. O gato tá bem na minha frente aqui, o cachorro tá apontando bem na minha frente. E tu não consegue vê-lo? Não. Pode recolher aqui? O quê? A rena pode? A chance, a corça, isso é, a chance dela dar é muito pequena. E aí tu pode ficar, eu já achei a saída já do gato. Tá, ah, beleza. Tá bom? Era pra achar a saída. Tentar achar o lagão pra gente. Opa, chamou outro. Vai na corça aí que eu tô na bota do melinho. Aqui. E aqui é na manha. Aqui não... O barril tá ativo? Não. Gustavo Litige, salve, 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 salve. O Jefferson Ribeiro, bem-vindo, Jefferson. Salve. O Túlio deu boa tarde pra toda a galera aí, né? Pra todos os caçadores, o cabo é bruto. O Jefferson Ribeiro, Elite, onde tem raposa na carne de riba? Cara, elas estão no entorno da estrada, as raposinhas, tá? Estão ali pra onde o Luiz tá indo, pra aquele canto, aqui pra onde o Slay tá indo. Ali no Azael, que o Azael tá descendo ali, ó, entre a torre e o quadrado. Essas são as regiões de caça da raposa. Não, não tem muita dificuldade, não. É ali, beleza? O Túlio Elite, meu rei, se cuida, meu amigo. Mais um canal hackeado. Ficou sabendo? Ih, rapaz, fiquei sabendo não, companheiro. Mas nós estamos aqui na caçada. Os cabas vão atrás dos cabas graúdos. Mas é pequenininho, sempre tem um sem vergonha, como diz minha avó, para encher o saco. Mas nós estamos aí devagarinho. Obrigado pelo alerta. O cachorro tá apontando a bexiga da costa. O soldado disse, será que não tinha ali a rena de nariz vermelho? Soldado, eu focalizei. Eu até tava estranhando, ele tava chegando. Rena do nariz vermelho, LT? Preciso da rena. Ah. É, a missão, ativei a missão agora. Ó. Ó onde o gato vai. O sem vergonha, ó. Lá do outro lado, lá. E o purguento tá ali. Noutra coisa. Vem pra cá, filho de uma égua. São uns 80 metros do gato. Cara, o terreno aqui que é o desafio. Ó, dessa vez eu vou marcar o ponto. Bem que assim. É. Ó, ele chamou perto. Deixa eu montar a arapuca aqui. Quantos quilos tem que dar a rena pra dar o... A rena tem que ser macho. Olha as pazinhas da frente dela, se tiver as pazinhas ali. Ó, 300 a 450 ursos macho. Isso. Esse aí tem chance. Vou subir nessa pedra. A arena pesa até 125 kg. O quê? Arena. Pequena, os machos vão até 185.
Vamos lá. Bruno Gotardo, meu rei, salve! Salve! Bem-vindo. Vocês deem bastante atenção nas costas, tá? Se passarem por aí. Aqui só tem costa fêmea. Isso. Então derruba essas fêmeas que é pra aparecer os machos grandes. Cara, olha o terreno. Tem duas costas machos aqui. Tem uma que parece que dá, hein? Tem um tipo grande. Uma tá 25 a 125, não dá. E a gente tá, deixa eu ver. Cortei. Vai lá. 110 a 210, hein? Olha, essa daí pode dar. Puxa a costa do Luiz. Passou perto, Luiz. Espero que o Purguento siga o gato. Posso recolher então essa arena aqui, Elite? Pode. Vamos pra cima, Bruno Gotardo, Joaquim Vasconcelo também. Cadê Joaquim? Tá conosco, mandou um salve. Qual? É, aqui é o irmão Teonas. Tamo junto, companheiro. Salve! Salve! Mano, olha que gato, cachorro desgramado. Vai procurar a porcaria do gato, filho da égua. Pô, a costa já caiu. Tá, de quanto marcou essa corda? Ah lá, eu tinha falado e agora eu esqueci, mas... 110 200... a 200? É, 110 e 210, ó. Tá, marca o X aí, fazendo favor. Então, essa aí tem chance. Foi uma dessas aí que eu abati pro companheiro na outra conta e deu. Teve outras também que não deu. Pulso que acertou a flecha nele no intestino. Como que dá um cachorro tão desgraçado desse jeito? Eu mandei o feed King, ele foi atrás do gato. Aí ele foi ali, olhou, resmungou e voltou. Se preparem pra isso, tá? Ó o companheiro DLC aqui, companheiro Luiz Henrique. Salve, galera! Salve! Aqui é a vida como ela é, tá? O gato tá correndo rumo da torre. Olha. E aqui, Kaique, que o cachorro não quer ir atrás do gato, moço? Acho que agora é que o meu... Comprou em promoção esse cachorro, Celito? É uma merda, paguei caro, moço. Paguei dinheiro, e é bem uns quatro que eu tenho. O que você acha, Caio? Esse cachorro acho que saiu em promoção, pelo jeito, hein? Eu acho que ele tá dando bolacha de promoção. É, então é. Eu não escuto o Caio falar. Também ele não tá falando muito. Ixi, então tá zoado. É a idade. Ô, DLC, iniciamos agora, cara. Ainda não tem nenhum dos abates confirmado. Ah, mais um presentinho. Aí, rapaz, deixa eu falar assim pro Severino. O terceiro já. Olha aí, ó. Ixi, logo ele tá pegando de quadro. Um de 8, um de 6. É sua, Severino. E um de 4. Mas fala pra mim se não é uma sacanagem o negócio desse aqui, Severino. Por que que o mardido desse cachorro não vai atrás do gato? O infeliz só vai atrás da rena, mano. Tá com medo do gato. Brincadeira o negócio desse. Olha, o gato chamou aqui na frente nessa descida ali. Eu nem posso ir muito pra lá porque ele vai correr. Ó, esse urso já tá no chão aqui, tá? Tá, esse urso aí marcou até 450 que você falou, né? Aham. Uhum. Tá, o urso deve dar. Eu tô enrolado aqui esse gato, moço. Ele deve ter fugido de novo. Só que se o cachorro segue o gato... Elite. Fala isso aí. Achei um rastro de uma raposa de 5 a 15, macho. Bota abaixo. Vou atrás dessa raposa daí, né, que eu bater. Beleza.
Pô, a gente quer um macho, né, Eric? É o Doc, é o Doc. É, essa raposa é o macho, de 5 a 15. Ó, o gato se chama. Gato abatido. É macho? Macho. Ah, então ainda bem, me livrei dessa coisa. O cara só aqui. Pega macho, né? Cara, marca o X aí, eu tô lá. Aí o Henrique é bruto, cara. Mano do céu, esse gato aqui ia me dar um trabalho, porque eu já tô ficando estressado com esse cachorro já, cara. O cachorro foi ali, voltou, foi, voltou. Ele só quer descer ali pra baixo, ó. Tem renda ali pra baixo. E de uma égua. Já não posso dizer a mesma coisa. Não, é sério, o bicho é tosco demais, mano. E ele tá bem na baixada aqui, o gato. Tá. Marca o X aí, Henrique. Eu chego aí já em dois palitos. Tá bom, já marquei. Vou só pegar um animal aqui. Hein? Cadê o... Deixa eu fazer a coleta. No barril ali, é? Tem um? É, no barril tem a costa. Tá. Deixa eu marquei já o ponto. Deixa eu ir lá. Porque esse gato aqui já tá doido, mano. Ali o gato aqui, tá? Tá, mas o Caio Henrique derrubou ali. Já era esse aqui, ó. É o machinho, serve aí pra missão. Mas já viu, tá de rosto demais o negócio. Galera, cadê os likes aí? Ajuda o Elite, galera. Traz os likes aí, vamos subir esses likes. O Renan Vasconcelos, a última live que vi de você caçando os gatos, você tava na mesma pedra. É, pra te ver, cara, pra te ver, ó. Ó lá, ó, a sem vergonha da rena chamando lá e o meliante do cachorro lá junto. Ô, cachorro desgramado. Essa é a melhor região de caça dos gatos, essa parte aqui de cima. Ó. Tanto de um lado aqui do ponto de exclamação, quanto do outro. E são vários objetivos, então vamos vasculhar o mapa aí. Por favor, deem atenção nas costas. Apareceu é lenha. Entendeu? Bota abaixo. E se virem, pra não ficar muito atrasado, eu vou juntar uma caixinha azul também, tá bom? Uhum. Aí, chama um alce aqui. Vai pra cima. Dá atenção nas costas e nos alces, porque os alces deram. Ó, chama outra costa mais. Dá atenção pra costa, cara. Derruba aí. Olha o companheiro Cassinha nas paradas de sucesso, tá de brincadeira. O menino é bruto demais. O Gabriel. Gabriel S. Salve aí, companheiro Gabriel. Salve! Uma corça e uma raposa aqui, ó, Elite, ó. Tem só a raposa e a corça. Agora eu não sei qual que eu pego. Dá preferência pra corça. Dá preferência pra corça, companheiros aí, por favor. Mas acho que eu vou bater a raposa, porque aquela corça deve ser fêmea. Ah, tá. Não, entendeu. E eu vou me desestressar também, porque esse negócio de estar caçando sem matar os bichos, rapaz, é uma coisa difícil, né? Nunca me acostumei com isso. Alce macho em alta velocidade. Acredito, cara. Não acredito, mano. Olha lá, ó. O urso também. Nossa, a raposa e a corça conseguem correr como? É, tu não pode dizer que vai atirar no bicho, não. Tem que atirar primeiro. Não, Rafael não, é que Silva, eu puxei, vamos pra cima, Rafa. Cara, eu tenho uma arma pra atirar. Cadê? Eu vejo aqui, cadê a raposa? Não tem mais. Slay, toma uma maracujina e cai na bota desse bicho. Você tá levando um cachorro junto? Cachorro, eu mandei o cachorro. Então é por isso, a corça espanta o cachorro. Não, a corça tá aqui, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Não, a corça tá aqui, ó. A corça tá parada aqui, ó. Aqui do meu lado. A corça tá parada aqui do meu lado. E a raposa tá correndo. Então, abate a corça e rasgada a raposa. Mas essa corça é fêmea. Mas mata ela, senão ela vai assustar a raposa de novo. Não deixa um certo por um duvidoso, não, cara. Eu tava deixando pra poupar ali o diário do gato, né? O gato tinha prioridade.
Ah, já tem um monte de lagoa pra ir no chão aqui, se quiser passar. Ah, marca o ponto aí que eu tô chegando. Eu atirei num urso bem aqui e correu um alce também. Só sei que agora o cachorro tava indo na raposa, agora a raposa foi embora. Sim, não, mas tu dá um susto nela atirando, ela vai correr uns 200 metros para. Não, já matei a corça, já derrotei a pena. Mas a raposa era grande, a raposa que eu vi ali, acho que deve estar lá. Então vai atrás dela, moço. Vai atrás. Tem uma fêmea aqui junto com o macho. Não é moleza não, galera. Ó, correu uma rena macho. Uma outra corça fêmea. Eu atirei no urso ali, ele passando na pedra. Eu acho que pegou, mas foi um tiro bem complicado. Se deu intestino, ele cai. A rena passou ali. Era aqui assim que o meliante tava passando. Urso é pequeno. Deixa eu parar de correr que o urso tá por aqui. E alguém tem notícia do Rudolf por aí ou não? Não. Até agora. Ah. 110, 190. O quê? Um alto. Olha. E os cornos? Bem grandes. Oxe, bota abaixo isso. E marca o X que eu tô indo aí agora. Cadê? Ô Cassinha, meu rei, eu tô precisando do bicho, cara. Dá uma espiada nele antes de tu cacetar, se achar aí sua vida. O rastro de um lince fugindo. Tá, o lince já tá caído, já tá tranquilo. Ah, porra. Se vire. Severino aí não tem dó não, filho. Ah, se for assim eu vou atirar também, filho. É, no modo agressivo, hoje, 200, não? Aqui, ó, 290 e 450 no curso. Tá, não correu um sem vergonha pra cá, que foi o que eu atirei. Opa, ali. Tem uma rena ali, vamos ver se é o nariz vermelho. Vê aí. Ah, era fêmea essa aqui, esse que tava ali atrás. Eu achei um rastro do macho, mas cadê o macho? É não. Então derruba, que é pra não deixar do... Mas eu preciso da rena de 420 também, tá, ô Caim? Não, aquela já não. Tampa azul aí, ó. Esse agora cai. E de... Nossa, tá lá. O urso achou que ia escapar, que eu tinha esquecido. Vê se pode um negócio desse, Enéia Santos. Bem-vindo, companheiro Enéia. Salve! Tu viu, Enes? Que brutalidade, meu. Alce 125 a 200, meu. Eu acho que não dá, meu. Põe abaixo, moço. Se der 125, o Doc não aceita, não. Mas se der 200, já era. Vamos lá, achei... galera. Achei uma caixa de presente vermelho e verde agora. Aí, ó. Ó, o Bro B em remedal de 24, hein? Que tal, Caio Henrique? É? Ah, moleque. Primeiro animal ticado. Já temos urso, galera. Já temos urso confirmado. Ainda bem que o meu foi de 25, do Elixir 24. Não. Aí é só, Slade. Isso é personalizado, Slade. Do jeito que você gosta. Eu não. Fora. Tem outra rena aqui. Vamos ver se é o nariz aqui, vermelho. Aqui é homem, rapaz. Puxa, mas não tava falando era do urso. Eu entendi que ele queria um homem? É. Para com isso, homem. Falei que aqui é homem. Ah, então tá, cara. Então, vamos ver o viado do companheiro. Xiii, de deu 25. Esse de 25 não serve, não, senhor.
É, a Corsa, né? Ele marcou de... Vixe, de novo, 147. De novo. Poxa, quem que usou flecha tracer aqui? Eu. Onde que tá as galinhas? Tá lá no ponto vermelho, ó. Tá. É... Aqui então era só a Corsa, né? Aham, aí você vai seguindo por o raço onde eu passei. Aí você vai achar o urso e mais pra direita você vai achar o lagoa, porque tem dois. Tá. Tô indo lá. Tô indo aqui onde você marcou aqui. Esse urso eu acho que vai dar uns 140. Deixa aí. É, apareceu. Então tá, galera, primeiro animal confirmado da lista aí, ó. É... 2.800 metros rodado aí, depois. Tá, aqui tá o urso, né? É. Tá reninho. Enéas, como que chama lá no Discord? Ô Enéas, entra na sala de live, cara. Entra no link do Discord, vem na sala de live que eu te puxo pra cá aqui, beleza? É só entrar, não tem ninguém na sala de live, pode chegar lá. É uma sala aberta. E aí a gente põe na cal. E a sala aqui tá 2, 4, 6, 8. Por enquanto tá lotada. Mas tá fácil. Severino, eu vi um alce grande também. Eu não sei se é o mesmo que tu abateu aí. Tu acertou. 374, ó. Intestino e estômago. Esse aqui dá, ó. Deu 25. Tá vendo, ó? O 350 serviu. 375 já deu também. Tá. Aqui na parte de cima são lagópodes, né? Você falou. Ah. Beleza. Tem uma corça macho de 20 a 30 quilos por essas... É, eu tô indo atrás dela aqui. Beleza. Opa, achei um machinho de 25 a 35 também, hein? Tô indo atrás de um de 20 a 30. Gente. Tá. Tu não quer pegar esse de 25 a 35 aqui, não? Rapaz... Ele promete mais, mas enfim, fica à vontade. Eu vou aí, então. Tá. Que daí eu vou lá onde o Caio Henrique. 0.0, essa daqui não serve. Você vai descer pra ver se alça aqui? Tá. Eu pego, tu já marcou? Marquei. Tem dois aí, tá? Dois vagabundos. Tá. Dois perto ou dois meio longe? Dois perto. Tá, achei. Esse primeiro não deu, o segundo deve dar. Olha o rastro dele aqui, Silvio. Será que é o mesmo teu aí? É, ele vem descendo aí mesmo. Viu? Opa, 0.7, esse aqui dá. Pediu 620, aí. Ó, 675 aí. Galera, ó, segundo animal sendo confirmado aí, o lagópode, que é o primeiro animal da lista, tá bom? Patrocínio aí do companheiro Pega o Pombo. Pega o pombo, pega a galinha também, Severino. ali, tá, nesse próximo ponto teu. Caramba, tá perto de ti, eu não consigo ali, aquela direção, marcar o ponto. Tá, ó, o rastro da corça, pode vir, tá mais aqui. Ó, a pista dela tá bem aqui, a primeira, é um machinho. Ele deve estar bem aí pra baixo, ele fugindo, ó. Ele seguia aqui a 47 minutos, ó. Passou aqui, ó, esse aí, essa pista aí. Aqui, do meu lado. Aqui, ó. Esse é o mesmo que tu tava seguindo. Marca quanto pra ti? Não, esse aqui é 25 a 35, mas não mostra que é macho. Isso, mas é macho. Beleza? Ele passou aqui também, ó. Tio, vai estar lá em cima da Azael, o escuro. Certeza. Cadê, companheiro DLC? Melhor minha raposa de 28. Olha. DLC sem vergonha. Mata uma raposa pra nós aí. Vamos lá. Cadê o Denilson Silva? Mandou aquele salve. Bem-vindo, companheiro Denilson. Missãozinha show de bola, galera. Vamos juntando aqui os amigos. A gente ajuda os amigos e quando precisa os amigos nos ajudam também, cara. Perdi a pista aqui, ó. Deve estar mais pra direita aí. O alce tá aqui.
Vamos ver se o Alce dá, hein? Tem bons cornos ali. Mediano, né? Mas o Doc pede um de 150, tem chance. Tem chance. Olha os cornos dele. Vamos logo confirmar e ver o que o Doc... Pesadão, 591 quilos. Ei, será se dá, Caio Henrique? Será se dá? Tá bem natal, não, The Hunter é assim. Tem que ter fé e coletar os bichos, galera. Tem que ter fé e derrubar os bichos. Terceiro animal, galera, já confirmado. E um dos mais difíceis, né, que a gente tem encarado aí, tem sido esse bicho. Tem outro caído aqui ou pega o pombo? Tem não. Hã? Eu não derrubei mais nada não. Tá, então aqui zerou, né? Caio Henrique tá 1.500 metros. 1.500 metros eu faço na pernada ali. Severino, o que que tá caído aí, Severino? É um alce. Mas como você já pegou, isso, né? Isso, pode deixar pra outro. É lá na torre, né, Caio Henrique? É. Tá, eu vou subir na pernada daqui pra lá. Pra ver até se eu acho o Rudolf por esses cantos aqui. Ó, se alguém puder ajudar que o companheiro pegue o pombo, ele tá na bota do corso. Como eu tenho que fazer as coletas, eu não vou poder seguir o bicho agora. Vou dar prioridade nos que já tá abatido. O Doc é malandro, cara. Fale, companheiro Azael. Tamanho do alce. O alce tu já pegou, né? Acabei de pegar o alce. Alguém precisa do alce? Eu vou recolher. O Luiz. Calma aí. Luiz, tem dois alces pra te recolher, cara. Calma aí. Vou marcar o X do Severino. Tá, o Severino é o vermelho ali, ó. E o Azael. Marca o ponto, Azael. Luiz, tu pode fazer retire pra casa de cima, ó lá, ó. Lá no Azael, lá, ó. Beleza? Faz retire pra casa de cima ali, que tá perto ali pra você. É uma coisa fêmea, pode recolher ele, ou você vai recolher ele ali? Tem umas pá grande. Isso aí, ela, tu não tem o peso, né? É, marcando de 0 a 10 quilos, tá? Isso, 0 a 10 não dá não, pode ir lá. Ih, mas eu tô vendo se eu colher isso aqui. Não, não, de 0 a 10 quilos. Não tem chance, não. Tem que ser... Quilos. Ela tem que dar mais de 10 quilos, entendeu? Os 22, na verdade, é cerca de 10 quilos. Então, se ela der 10 quilos e uns quebrados, ela vai dar essa pontuação, muito provavelmente. Ó, o Luiz tá atento. Aí é Luizão. Quem que quer? O Luiz já gritou. Eu ali. Acaba bruto, companheiro Luiz, mano. Nossa, tinha duas raposas fêmeas aqui, ó. Tá. Slay, ainda que seja fêmea, pode ser, não tem problema nenhum. Mas ela precisa marcar aí até 15, entendeu? Porque as fêmeas chegam a 12, 13 quilos até. Mas pra missão ela tem que dar mais de 10. Companheiro Matheus Margraf, salve Matheus! Salve! Matheus, cobra esses cabos aí, Matheus. Manda esses cabos dar dedada no like aí, que os meninos estão esquecidos, rapaz. Que nós estamos desenrolando a missão aqui, ó. Fica vendo aqui o bate-papo. Só figura, cara. Companheiro Azael, Caio Henrique, Marcela e Lorde, o Kurt, Luiz, Severino Pro, o mais bruto dos Severino que tu já viu. E o companheiro Slay Game. Tá, companheiro Slay tá aí. Ajeitando o PCzão novo aí nas primeiras caçadas, cara. É só brutalidade. Melhorou a vida ou não, Slay? Depois que chegou o equipamento novo? Ah, melhorou. O jogo abre mais rápido. Liga mais rápido, desliga mais rápido. Ó. Oh. Melhorou. E agora tá mais fácil. Aí, galera. Agora tá fácil, tá, Henrique, ou não? O FPS tá bom aqui no jogo. Agora tô jogando The Hunter Classic no, tudo no alto. Não é? Não vai tá grandão. Aí é outra vida, aí é outra... Aí sabe o que é bom, viu? Falar nisso, mandar um salve, rapaz, pro companheiro Jean Batista, meu rei. Jean também trocou o PC dele e tudo, e ele tava com um problema que a placa mãe dele tava desligando, porque a energia dele oscilava muito, né? Ele acabou trocando a placa mãe. Inclusive, ele tá lá, tá? É uma B350, 450, sei lá que porra de 50 que é. Mas ele disse que é boa. Fonte, então. Não, ele falou que a energia lá na região dele oscila muito. E o técnico fez os testes, inclusive ele ligou em outra rede lá de energia, né, na casa do amigo, ligou lá na assistência e o PC funciona. Só que ela oscila e a placa-mãe da proteção vai lá e
e corta a. Desliga a máquina. Entendeu? E viu que não dá de comprar um no break, optou por trocar a placa mãe. Tá lá com essa placa mãe. Novinha lá, ó. Tem menos de 6 meses ele atualizou a máquina. Então, olha, fica, você não quer aqui não, me ajudar nas suas costas aqui não? Oi? Você não quer vir aqui ajudar nas suas costas? Não tem nenhum mês que tô usando a minha aqui. Posso ir, não tem problema. Onde sim, é sim, é porque tu falou da máquina, velho. Eu tô dando o alô aí. Que eu falei com ele hoje, o Jean. E aí ele comentou, pô, ele estou com a placa aqui, tive de trocar, porque não serve na minha energia. Falei, ah, se eu ver alguém que tá precisando aí, eu encaminho pra você. Você tem dois aqui, tem um marcando de 25 a 35 e outro de 20 a 30. Olá, companheiro D'Angelo na área, Mr. Andrade. D'Angelo, bem-vindo, meu rei. E o Mr. Andrade. Elite, posso entrar sem cal? É que eu não posso de momento. Ô, Mr. Andrade, tamo junto. Tamo junto nas paradas de sucesso, cara. Mas não tem vaga na sala agora, não. Tá lotada, bicho. Companheiro Igor na área mandando aquele salve. Tamo junto, Igor. Salve. Jefferson Ribeiro, achei uma raposa de 5 a 15. Só dá 10 quilos pra baixo. Não, só dá abaixo de 10 quilos, cara. Se ela der os 10 quilos, ela deve dar os 22. É que às vezes esses de 10 a 15, eles dão ali a pontuação. Eu tô achando que o meu processador tá no overclock, ele acho que é lá na BIOS. Isso aí, mano. Porque tá aparecendo 4.100 MHz. Se tá no automático, a placa-mãe gerencia, ela sobe automático. Mas louco, esse jogo aqui não precisava fazer. Não, a máquina ela vai subir de acordo com a tua demanda, entendeu? O sistema. Igual aqui, tá em 4 pontos alguma coisa também, ó. 4.68 eu acho, o processador. Tá indo, mas é automático, ponto. Ele sobe. Só que a carga tá lá embaixo. Vamos lá responder o Renan Vasconcelos. Tô precisando de uma placa, ele suporte AMD. Ô Renan Vasconcelos, companheiro Jean Batista, é parceiro da comunidade, cara. Entra no Discord aqui que eu tento achar o contato dele pra vocês se falarem, né? Especificamente o problema que deu na máquina dele, na placa, foi devido a essa proteção contra a energia quando ela cai. Mas ele pode conversar com ele melhor e ele te explica. Vamos lá, DLC Elite, consegue me pôr aí pra cá? Eu já coloquei DLC, meu rei. Só tu falar, cabobo. Ainda tem vaga no salão, não? Poxa, neste instante tá cheio até o talo, mas se tu quiser, deixa eu ver, 2, 4, 6, 8, tá topado ainda, mas se tu quiser abrir outra sala, vai abrindo aí que os meninos vão se juntando também. Olha, corta essa marcha de 25 a 35. Quem tá mais perto de mim aqui, cara? Eu. Se virinho. Acho que era que aqui, era que eu tava receando. Tá vendo? Cadê tu? Tô indo pra aí. Ca Henrique, Luiz, cadê Severino? 200 metros. Tá, aqui, ela acabou de passar, ó, daqui pro limite, ó. Marquei o ponto, bem nas pedras que tem várias pistas dela. Machinho de 25 a 35. Foi, eu tava chamando ela aí, acho que ela... Deu no pé. Quanto é que são os animais que faltam? Ô, companheiro DLC, começamos agora, então falta a raposa, o corso, falta... Tô indo coletar o lince e falta a rena. Vou ver se acha a raposa. Aí é bruto mesmo, ó. Agradecido. Completamos aí, deixa eu ver uma hora, cadê o negócio? Completamos, galera. Uma horinha de caçada, 4.900 metros. Já temos aí 3, 4 bichos já do desafio, hein? Qual a tua avaliação, Azael, dessa primeira horinha de caçada? Tá bom com esse número aí de objetivos, ou dá pra fazer um pouco mais, ou tá bom? Ah, eu acho que tá bom, né, Elite? Eu demorei uma semana pra fechar o pack. Já deu 4 bichos, já tá ótimo, né? Falta só mais 4. Tá bom, então vamos pra cima. E Severino, fica atento nos couros, nas renas, tem rena por aí. Sim.
Beleza. Cadê o companheiro Caio Henrique pra comentar? O que, que você achou dessa primeira hora de caçada, companheiro Caio Henrique? Ah, tá indo até rápido, né? Com a ajuda aí do pessoal, fica muito fácil. É mais fácil caçar com os meninos ou acaba sozinho mesmo, desbrava a situação, Caio Henrique? Ah, com ajuda até é bom, né? Maravilha. Quem é esse Alce? Alce? É. É o Alce que o companheiro Luiz tá indo coletar, não? Sei, parece que é grande. Isso, é isso aí, é o Luiz tá indo coletar. Assim que eu achar o Luiz, eu te dou notícia. Não tô vendo o menino mais, não. O Azael que derrubou lá, o Luiz escreveu lá no... Eu acho que esse Alce aqui é do... Pro Azael. Ô Luiz, tu não tem juiz não, Luiz. É o Azael, Ah, tá. Beleza. Desculpa aí, Luiz. Foi mal. É quem tá indo primeiro coletar o do Severino, cara. Calma aí, ele vai coletar um Alce aqui, que tá mais perto. Ele veio pra barraca. Fez certinho, Luiz. Desculpa aí. Aí, daqui, ele vai seguir pra ir pra esse animal aí. Tá certo. Falei, pronto. O Luiz foi pro lado errado, mas não, mas tá certo. Tem um outro animal aqui mesmo que ele precisa coletar. Até o Elite, né? Faz umas confusão até boa. É a idade. Ó, o Denilson Silva falou que acabou de completar a missão, hein? O lince foi difícil, só vinha a fêmea. Mas aí ele achou o macho grande, agora tá todo feliz. Parabéns, Denilson. Essa tava fácil. Cadê o Renan? Renan no evento de Natal podia voar. E se voasse, nós ia derrubar do mesmo jeito, cara. Você já pegou a rena? Até o Pai Natal aí que fazia caimbutrinol. Não, preciso da rena. Só que tem que ser macho. Essa aqui tem uns cornos grandes, mas ela tava correndo e eu atirei, não deu pra focalizar. Não sei. Marco X, Marco X, na dúvida tu deixas aí que vou conferir. Severino Pro. Ah, aqui na bota da... Tu já tá na bota da Corsa? Da Corsa. Ó, o Rudolf chamando ali embaixo. Cheio de purga. Assume a fala. Vai trabalhar um bocado, né, o DLC? O que, que tu achou, DLC, dessa primeira hora de caçada? Avalia pra nós aí, meu rei. Temos aí pelo menos. Em número da bote vai bem. Em número da bote tá, vai bem. Eu fiz a missão sozinho. Em uma hora só tinha dois ou três bichos ainda da missão. E até que na. Não havia assim muita coisa. Mas com os amigos é sempre melhor que sozinho. Maravilha. Marcelo, avalia aí, Marcelo. O que, que tu tá achando da situação até aqui, Marcelo? Dessa bom, primeira sim, hora? Gente. Bom, já tem quatro animais coletados, quatro mais quatro. Pode derrubar, assim, Luiz. Ixi, já era. Rapidinho. 38 quilos aqui, ó. O gatinho ali do companheiro Caio Henrique e o Doc aceitou de braço aberto. Vou ticar que o menino tá descendo a linha. Vai que corre algum bicho pra cá. Ficar na retaguarda. É melhor ser rápido. Tampa azul aí, ó. É que essa daqui não serve, mas ela tá atrapalhando. Marca o ponto, Luiz, que eu tô indo pra essa coleta. Tá, bexiga, Zé, o reino em alta velocidade na montanha. Aí é uma. Não deu de subir a mira, não. Não, não deu de alinhar a mira, não. É, não deu de atirar nela, descer a montanha pro outro lado. Caio Henrique, mais um pontuado, cara. Vamos pra cima. Cadê o Kurt pra comentar aí? Quatro coletas já, Kurt, no desafio do Elite aqui, uma hora com os amigos aí. O que você acha? Nossa, cara. Tá indo até rápido aí, comparado ao meu, quando eu fiz minha missão aí, a gente tá bastante rápido. Tá bom. Luiz, então coleta, cara. Se tu precisa, coleta. Sem problema não. Relaxa, eu tô voltando ali. Ó, nesse momento parei com as coletas. Não, tem uma lá no Azael, né, Azael? Tem uma arena grande aí e tem o Alce lá. É, né? O Alce é do Luiz, então... Eu vou coletar o que foi cedido por ele. Então vamos lá. Ó, 526 a rena do Luiz, ó. Parabéns, Luiz. Já é mais uma conquista lá. E boa sorte nos alces aí, ó. Ó o alce do Cassinha. Ó o alce.
Cassinha, tu também tava precisando, Cassinha? Mas quem tá precisando agora é o Luiz, né? Eles não estavam caçando conosco durante esse período. Agora tem dois alces pra ele aí. Tem dois alces. O do Azael lá acho que dá, pelo que o Azael avaliou. É um alce grande, né, Azael? Claro. Tem uma spa bem grande. Olha aí. Vamos lá, galera. Vamos desenrolar aqui. Companheiro HD Gameplay na área. Companheiro Spyler. Sejam bem-vindos. Salve! Chamou o gato pra ti, chamou um curso pra mim. Alguém precisa do gato aí? Não, o gato tá de boa. Eu preciso da Corsa. Tá, então... É. E é um gato macho, hein? Um macho grande. Eu também preciso da Corsa. Vamos dar prioridade na Corsa. Ô, Cassinha, quais que faltam pra ti, meu rei? Pontua aí que daí a gente vai dividindo as coletas. Eu só vou pedir prioridade na Corsa, tá? Se alguém abater a Corsa, eu... Né? Oh, caramba. É a idade, é a idade. Eita. E eu tô seguindo em alta velocidade lá pra Rena, que aí só vai faltar a raposa e a corça. E quando a gente completar isso, aqui podemos descer lá na parte de baixo, lá dar uma revirada boa nas corças. Machinho de 25 a 35. Ah, é esse aí, Severino, que passou aqui. Uhum. Olha lá, gato, urso e corça. O companheiro Cassinha precisa da corça. E a galinha também. O gato chamou ali, mas eu tive uns problemas técnicos. O gato deu um susto aí. Tá, ó, 141, Luiz. Vai no outro lá, Luiz. Vamos lá, eu vou passar na torre pra coletar a rena ali. O que faz pra aumentar o volume do som do jogo? É, ESC opções, a última opção lá embaixo. Áudio. Aqui, ó. Última opção lá. A tela e áudio. Ah, tá tudo erguido já, mas mesmo assim não consigo ouvir direito, cara. É a idade, o Azel também azul, tinha esses problemas. A marcação tá no azul. Eu não consigo escutar o Canhérique. Não, aí, mas ele não tá falando muito, não. É que a voz de vocês tá muito alta, não sei porquê, tá estranho. Então tu tem que baixar. E o jogo tá muito baixo, cara. Slay, tu vai ao menu lá, o mix do teu Windows, cara. Lá tu muda as preferências. E 20 a 25, você está? O quê? 85 a 185, a costa. Bota abaixo. É aquela, Severino? É. Então deixa essa porra já, coleta já. Marca X aí. Tá. Aí eu já desço aí, Azael. Tinha chamado um gatinho aqui, mas a costa é prioridade. Dá prioridade pra costa. E agora, Azael? Tá ouvindo, Azael? O problema da Azael deve ser igual eu e o João. Ele vai ter que fechar o Discord e abrir de novo. Corta de 70 a 170. Não vale o cibazol. Bota abaixo. Mas como nós estamos no caminho, Azael, pode marcar X que eu coleto aí. Né? Tá. Vai que o Doc queira dar uma risada de nós. Olha lá, ele não coletou. Uhum. Entendeu? Marca X. É gigante aqui correndo. Pera aí. O Cassinha na torre aí. O Cassinha não, o Luiz na torre aí. Eu vou coletar o bicho. Pegaram já o alce lá ou não? Não, o Luiz tá indo pra coletar aqui. Agora a gente tá todo mundo próximo aqui um dos outros. Eu tô indo lá na rena, o Luiz tá indo no alce. E aí eu passo daí e coleto também. Só que eu vou aproveitar e já coletar do Severino, que eu tô mais perto dele ali. É que tem três chifrinhos, tá grande o chifre dela, viu? Olha aí, ó. Acho que vai dar essa. Companheiro Renan Vasconcelos, como que ativa essa missão? Renan, tu precisa clicar no dia 1 da missão, cara. Clica no... Ah, deixa eu mostrar, vai. Ó, tu clica no banner do canal aqui em cima. Aí vai ter os dias do evento. Aí tu clica no dia 1 do evento. Aí aparece aqui, ó, missão. Aí tu ativa. A minha tá ativada, ó. Tô sem kit. E pega o pombo. Eu já vou aproveitar que vim aqui ao Lausch pra mostrar a nossa competição, tá, galera? Aí, ó.
competição de Natal 2020. Quando terminar aqui a nossa caçada, eu vou liberar o vídeo para vocês se inscreverem, tá? Essa é a capinha do vídeo, tá? Caçada à rena, beleza? No Natal 2020 aqui com a galera. Vão valer aí dois Steam Card aí, ó, de 50 contos. Vão ser 100 contos aí de prêmio aí pra galera. Então participe e boa sorte. Matheus, e aí, Elite? Elite, o Evita é o quê? Maior Reina? Salve, Matheus! Salve! Bem-vindo, Matheus. Tem uma Reina ali onde cair. Sim. Marca X, Kurt. Onde você caiu, que é pra ter ideia. O Gabo chamou e o Cabo vem me metade cair da montanha. Tá vendo? O DLC, sim, o evento a gente vai liberar já daqui a pouco o vídeo. Quem é membro do canal já pode lá se inscrever, né, e ver o vídeo. Quem não é, eu vou liberar daqui a pouquinho o vídeo. E a ideia é caçarmos, sim, a maior rena, né, a High Score. E também caçar as renas albina, né. E a maior rena albina, né, postada aí vai pontuar pro evento. É score, tá? Não é peso, é pontuação. Companheiro Renan agradeceu. Diga aí, companheiro Severino. O gato ele só anda por fora da reserva. Só é malandro. Só na negativa, né, o filho? Só na negativa. O cara tem que entrar lá dentro pra pegar o rastreio. Bicho, eita, bicho. Arisco. Tô chegando aqui no curso. Vai que dá, né? Vamos lá. Tem que ter fé e juntar os bichos, galera. Aqui não tem erro, não. Eu caí do lado do alce que o Azel matou. Certo. E a rena tá lá perto, né? Tá por aí. 27 quilos, ó. Tem chance. Cadê, olha. Doc? Cadê, Doc? Tá vendo? Não, se vire. O que que eu te disse? Pensei que ia ser difícil a corsa, já pegamos, ó. Aí, o que que eu te disse, Severino? Aí, é. Tá doido. Só falta 63. A rena agora. Ali, cadê? Deixa eu a corsa. 163, Marcelo. 163. Bom. Show de bola, Severino, meu rei. Tamo aí, ó. Cadê o Luiz? Luiz, tu confirma as outras corsas aí, tá bom? Eu tô indo coletar a rena. Galera, precisamos do Rudolf e da raposa, tá? Então agora dá atenção na parte ali da estrada, né? Na parte lá de baixo, pra gente pegar a raposa. Tamo indo. Era bem. A rena comum precisa? A reninha comum eu preciso, cara. Eu preciso. Se puder marcar o ponto, eu confirmo. Eu tô indo na torre ali no Azael e já confirmo lá a rena do Azael. Se não der, eu confirmo a tua, certo? E o tinha um outro companheiro que tá com o Cassinho. O Cassinho tá precisando da rena, Cassinho? Só eu confirmar a minha ali que der ok. Aí tu a gente abate aí pra você também. E já cacei muito, galera. Já ajudei muita rena já nesse evento. Muita corça. Ele entra raposa grande. De quanto? Deixa-me lá vê-la. Fala, Marcelo. 500 abatos com a 764. O que tá achando desse 764, Marcelo? Bom ou não? Bom. Precisão da bexiga, né? Sim. Beleza. Lucas Eduardo na área. Salve, Lucas Eduardo. Salve. Lucas Eduardo, não esquece do like não, galera. Ajuda o Elite, ó. Muito show de bola, galera. 1h15 e já estamos com a lista bem adiantada. Pelo jeito, nosso calcanhar de Aquiles vai ser o Rudolf, tá? Então, atenção total nas renas aí a partir desse momento aí. Rena e raposa, né? Mas principalmente a rena. Pra ver se acha o Rudolf aí. O abate, né, da rena comum já tá chegando. Os meninos já fizeram. Tá aí. Gato macho. Elite, 19-32, a raposa. DLC, tu deixa aí só por encargo de consciência, DLC, por favor. Tá. Pazael.
Oi. O Meliante correu na tua direção. O gato. Um gato macho. Mas eu não vou parar de correr, não. Eu preciso fazer as coletas. Ele tá correndo direto pra ti. Hein? Machinho de 25 a 40 quilos. Certinho na tua reta. Esta raposa tá fácil. Sim, DLC. Já fácil garante aí, DLC. Porque na última das consequências, né? Eu retiro daqui e confirmo. É porque não tem vaga pra tu se juntar conosco. E vamos tentar finalizar aqui, né? Mas se não der, deixa a bicha que eu retiro e coleto. Tá no chão. Tá. Maravilha. Na verdade, tem um companheiro aí querendo a raposa, né? Se ele quiser ir lá coletar, pode ir, pode ir. Já ajuda, já. É tu, Luiz? É o Luiz ou é o companheiro, o outro? Não, o Luiz já foi. O Cassinho. Ah, o Cassinho. Ô, feliz. Ô, Luiz, se tu acha a rena aí, de onde eu caí, não confirma ela não, mas marca ela. Essa corça é o que, Zé? Essa aqui é pequena, Slay. Ela só tem dois chifrinhos, só. Achei o rastro do gato aqui. Gato me fez cair da muralha. Não, aqui, cara Henrique, ó. Tem um a um minuto aqui. Ele seguiu ali pro lado do Azael, agora virou ali no rumo do Luiz ali, ó. Aí o Cassinha precisa do gato, né? Então. Tá aqui, ó. Fugindo a um minuto. Machinho de 25 a 40 quilos. Eu até mandei o cheio de pulga seguir, mas ele não se interessou ainda, não. Tá olhando pro tempo ali ainda. E aqui veio essa corta aqui, veio correndo de lá de cima, mano. Uhum, eu tava correndo. Slay aqui perto da torre, o Azael derrubou outra corça, não foi, Azael? Marcou foi. Até 180? É, marcava de 80 a 170. É. Ó, o Vilanil está dizendo que precisa da... Ah, ele recolheu aí, o Azael recolheu. Não, tem outra, essa daí tem era outra. Pequena. Tem outra, ó. Essas um pouquinho para baixo da torre aí. Ah. Nas duas marcações na torre aqui, uma é a rena que eu tô vindo coletar. A outra isso. É um alce que tá mais ali na frente que o Luiz tá. O Luiz tá indo. Fala, cara Henrique. O gato aqui tá na direção do Slay aí, tá perto. Aqui ainda tem o círculo. 130, tem a... 130 quilos. Passou a rena aí, tá indo a rena aí pro seu lado, tá? Ó, 426, a rena é de 420, né? Isso. Alguém precisa do gato? Precisa. Ó, rena completada, galera. Obrigado. Eu só preciso focalizar agora o Rudolf e preciso da raposa. Qual a direção que o gato foi? Tá indo na direção da torre aí, ó. Dessa torre na minha frente. Tá andando? E o, tá. Outro, e o outro tá correndo pra aí também. Tá. Tinha um urso de graça na minha frente, miserável. Sim, mas você espantou agora o gato. É, mas... Alguém tá querendo rena, então? Eu vou pegar aquela corça lá. Cadê o Zael? Onde tá? É, a rena... Aí eu marquei o círculo ali, ali na torre, ali, ó. A rena, eu preciso só do Rudolf. Então deem atenção às renas machas aí, se puderem. Tá. Slay, tem uma corça aqui, ó, pra coletar aqui embaixo. Ó, o Luiz achou o alce, Luiz? Não. O marca o ponto lá. O Cobalt tá aí perto, cara. E ele viu aí onde foi. Sumiu, Alce? Eu tô caçando ele aqui. Tu lembra? Aqui, acho ele aqui, ó. Olha aí, Luiz, ó. Ele achou o Alce lá. Ó. Não corra aqui na montanha, Yazael. E o gato desceu por aqui, o Feed King. Tô na bota do gato aqui. Eu vou descer o vale no rumo do quadrado, ver se encontro pista da raposa. Precisamos encontrar o Rudolf agora.
Fica atento, Zé. O gato tá correndo pra toda a direção ali. Ah, não tá mais, não. Tá que sair. Não, o Luiz já pegou a rena. Nossa, bugou o chamado. Caramba! Caramba, eu confirmei o alce sem querer. Mas tu não pode confirmar o alce. Nossa. Eita! E eu quase confirmo a corça aqui do Slayer, o diabo. Nossa senhora. Meu Deus. Eita. Será que eu vou botar você? Você precisa de rena? Não, ele já tem a rena já. Pô, o alce deu, né? O alce deu, mas... Mas foi pelo cabo errado. Não, mas o outro pegou o alce pro Luiz. Ele foi ajudar a procurar o alce e acabou confirmando, não. Ó, oh, para, fala. É. Não, e o é que ter... eu peguei lá não deu, não? Não. O alce que eu peguei? Não. Deu 140 e pouco de novo. Não, deu sim, olha lá. 166 o alce lá. Não, moço. O do Civi. Chamou outro aqui, ó. Outro alce aqui. Tá. O pega o pombo. O gato tá correndo na tua direção. Beleza. Ele correu pra cá, fez zigue-zague. Eu achei uma pista dele pra ali e não achei mais pra cá. Vou dar uma olhada nessa encosta aqui, onde eu progredi pra ele. Ah, não achei por aqui. É, Azael, desse lado aí, um bando de rena. Não, é uma rena e uma corça. Posso marcar um urso aqui ou vai atrapalhar alguém? Boa resposta. Aí, tem rena aqui perto, não tem? Tem. Se quiser pode atirar. Já... Não, mas eu não tô vendo. Só ouvi o... Cara, o Luiz. Luiz, 130 a 150, Marlito, não dá não. Foi mal. O alce. Foi mal, Luiz. Não dá não. 130 a 150 o speed da égua, mas tem umas pontas boas ali. Essa renda aqui dá, hein? Se alguém quiser. É, o Luiz precisava da rena e eu também, mas eu já confirmei. Agradeço. Tem mais de que não na chamada que precisa, não? Não, o que eu preciso é do Rudolf agora. Do Rudolf e da raposa. Vou pegar essa rena aqui. Manda ver. E Cobalt, tu quer seguir o gato? Eu subo aí pra pegar a pista. Onde tá essa? Essa rena aí dava pro Elite, ó. Sim, mas eu não, já mas completei, já. Olha só, um preto roxo e um vermelho no mesmo lugar. Tá. Ó, do lado da corça ali, só não coleta a corça ali. Quem que vai coletar essa corça, Zael? Não sei, quem precisa. É o Slay. O Slay? Tá. Ó lá, Slay, tá os dois pontos marcados lá em cima. Do lado dos dois pontos tem o rastro do gato, foi a última pista que eu encontrei. Pode atirar, Luiz. Ah, pô. É o alce, Luiz. Ó, uma corça fugindo aqui, ó. De 10 a 25, macho. É, mas é pequeno isso aí. Posso atirar aqui, Luiz? Pode. Não, eu... Eu tô livre... E solto. Tem que largar o rastro do gato. Luiz, o rastro do gato tá do lado da corça caída aí. Deu intestino meliante. Eu preciso investir agora na raposa ali. Senão eu tenho que sair da sala. Galera, ó, estamos chegando a uma hora e meia de caçada. Já só falta dois bichos só. Oxa, o urso do Civil. Droga. Ó, um rastro de um alce aqui, ó, de 470 a 600, ó. Calma aí, eu tô focalizando a rena. Beto retrato nesse bicho. É, parabéns, Severino. Mano, o presente deu spawn aqui na minha frente. Por que tu vai atrás daquela rena lá? Não tá fazendo nada.
Deu um tiro de 300 no homoplata da Rena. A Rena tá correndo ali como se não fosse com ela. Oh, vida difícil. O gato desceu aqui, ó. Fala, Slay. E o Melinha aqui do Alço? Foi para onde esse filho da Eva? Que zoado. Ó, um raço de corsa de 25 a 35. Investe, Slay, investe. Aliás, tu tem que fazer a coleta, Slay. Marca um ponto aí. Mas vai fazer a coleta. Você derrubou essa rena ou... Ó, o Azael. Eu que atirei, Slay. Eu. Tá caído aí? Tá. Pode juntar, por favor. Mas... Pode? Eu acho que bugou. Não. Bugou o Alce aquela... também. O Alce correu e... Ó, a rena macho bugou. Não consigo coletar nada. Beleza. Dei só um tiro de 300 nela. Por isso que deve ter bugado. Você enterrou na testa. Não, saiu correndo. O Azael tá aqui perto, se ele puder coletar ali. Caiu aqui o sem vergonha. Esse Alce que é pequeno. Marcou só até de 130 a 150 esse filho da Eva. Um tiro no osso quadril intestino, o outro na pata traseira. 638 melhor. Cara, eu vou partir lá na busca da raposa. Deixa eu pegar duas coisas aqui, cara. Kit de viagem e redutor de cheiro. Aí eu vou ter que tirar o quê? Bala. Não. Deixa eu usar outro kit de viagem. Pronto. Usar o redutor de cheiro. Deixa eu aproveitar e trocar esse cachorro também. Vamos ver se esse outro aqui se sai melhor. Bora lá, filho de quem? Ô, Mr. Andrade, meu rei, nem precisa pedir, cara. É só tu chegar junto aqui na sala. O Mr. tá precisando de uma corça também e de um gato. Mas tem que entrar na fila, porque tem companheiros aqui que estão precisando também. Tá bom, Mr.? Ó, o Alce chamou. É, o gato já tá indo atrás aqui. É. E tem o outro gato aí perto da torre do Azael, que também dá. Tá bem, o rastro dele tá do lado da torre ali. Se alguém quiser seguir, ele tava fugindo há um minuto. Mas como a gente atirou ali pros lados, ele deu um zigue-zague. E aí, se vocês desocuparem daí de cima e quiser descer pra cá, pra região da estrada, pra gente buscar o corso, a corça pros meninos tá faltando e a raposa, né? Agora, o bom é quem der notícia aí do Rudolf, né? Esse daí é de Rudolf. Que não deu, não. Poxa, essa não é a costa grande? Não, é que ela correu na direção do Azael e o Azael atirou, né? Falou que não conseguiu focalizar, né, Azael? Ah, essa daqui também correu. Não dá tempo. Então, aquela do Severino ali, ó, eu tinha encontrado o rastro de 25 a 35. Aí o Severino falou, pô, Elite, eu achei essa costa também. E aí ela marcou no máximo até 180, ó, e deu. Deixa eu ajustar essa porra desse chamarinho. Tio Alcezinho. Bora negócio. 145 a 165. Quem é um cabo de pé aí que tá precisando do Alce?
Luiz. Pertinho da casa, Luiz, pra não dar muito trabalho. Tá caído aqui, Luiz, ó, no ponto. 145 a 165. Vai lá. Eu vou dar uma volta aqui e ver se encontro o rastro da raposa pra cá. Ih, rapaz, acaba do ponto pra baixo. O Kurt foi abaixo. O que aconteceu, Kurt? Acho que ele caiu. Algo de errado não está certo. João Rodrigues na área. Salve, João, meu rei. Salve. Bem-vindo, companheiro. Charada também chegando por aqui. Game Ed oficial também. Sejam bem-vindos, companheiro. Salve. Salve aí também pro Felipe Leonardo. Limpa a marcação aí do mapa, pessoal. Se já pegou tudo. É. Azael, acho que já foram feitas todas as tuas coletas. Cadê? O Charada, né? Mandou um salve ali. O companheiro Felipe Leonardo. Salve, Elite. Matei um gato com 11 pontos ontem. Ó, um gatão, hein? Parabéns aí, companheiro. Posso falar, Caio Henrique? Ou deixa passar? Pode falar, pode falar. Ah, eu também peguei um, então, ontem. Vai. Ah, moleque. De 11. O Felipe só falta a bendita da Costa da Raposa. Opa! Agora você. Pegou um gato de 11.424, né? Foi, seu número lá no final. Só pra agradar os meninos da sala aí. Não. O Mister, cara, tem que estar atento às vagas. 2, 4, 6, 7 vagas. O Cobalt caiu, cara. Aí, ó, deu certo, ó, Alcio. Então, tem que ter fé, moço. Tem que ter fé e coletar os bichos. Parabéns, companheiro. Tá faltando o que, Luiz? Você tá ligado que aqui apareceu, leva bala, viu? João Rodrigues, salve, Elite. Sabe me dizer onde encontrar melhor os gatos desse mapa? Ô João Rodrigues, ali, cara, a gente encontrou os gatos aqui, ó. Ao redor dos pontos de exclamação, ó. Nessas rotas aqui. Tá vendo aqui em cima, ó? Eu acabei de deixar um aqui no pé dessa torre que eu segui. Segui outro, ó, que chamou lá em cima. É isso aí. Nessas regiões aqui, ó. Na parte branca aqui do mapa mais. É. O Caio Henrique tava seguindo outro mais aqui pro centro, ó. Entre a torre 2 aqui e o limite, ó. Então é isso. Companheiro Delé Lopes. Salve, Delé. Salve. Elite, eu tô nas missões iniciais, gostaria muito de uma caçada contigo. Ô, companheiro, só entrar na sala aí, sala aberta, meu amigo. Olha, Danny Hunter chegando aí, salve, Danny. Tranquilidade, companheiro. Opa, trabalhei um pouquinho já, agora teve uma... Vai ter uma folguinha, né? Uma pausa. Lá até umas 8h30 aí, tô saindo de casa de novo pra ir voltar a trabalhar. Lá vou jogar um The Hunter, né? Não tá fazendo nada. Cara, eu vou abater de todo jeito. Então abati. Bora, pega. Ah, uma fêmea. Vamos ver. Chamou uma raposinha fêmea, né? E tinha outra raposa que o Purguento tava apontando. Então não vamos deixar um certo por um duvidoso. Eu garanti, essa já vou na bota da outra. O João Vitor vai resolver uns esquemas da escola, né? Ó, João Vitor é o pega o pombo. É nós, companheiro, pega o pombo. Mr. Andrade, 100-00, cara. Aqui não muda, não. Só muda quando a gente tá fazendo umas caçadas muito específicas. Vamos ver que essa corça aqui, essa raposa, mano. Quase não sai o nome da bicha. Né? Nem peguei dado nenhum, 8 quilos, macho. Não serve, não vale o cibazó. Bora lá, pô.
Tem que achar outra. Por essa daqui só animou a caçada. Tem, precisamos da raposa e do Rudolf, cara. Certo. Você tá na qual das contas? Não, na minha conta. Entendi. Agora... E a outra lá também é tua, né? Daí ele... É, mas aí a outra já tá completada já. Agora nós estamos deixando o registro aqui. Ixi, a raposinha aqui é de 0 a 10. Não dá, não. Olha aí, Dene. Avalia aí, Dene. 1h40. Já pegamos o Lagopo, o Jacorso, o Alce, o Urso, o Lince, a Rena. Só falta focalizar o Rudolf e a raposa. Aham. Nada mal, né? Opa. Passou o show. Vamos lá. Tem chance ainda a gente completar isso em 2 horas. Tem, né? É. A galera que avistar aí as renas, tenta focalizar as renas macho pra ver se é o Rudolf aí. Por gentileza. Eu já tô na bota aqui das raposas. É isso aí. É do bicho, pô. Vamos lá. O Mr. Andrade que derrubou ali, né? Um Rudolf ali de 402. Jean bem na área. Salve, Jean, meu rei. Bem-vindo. Salve. Não se esqueçam dos likes, galera. Ajuda o Elite aí. Dê uma dedada no like, meu amigo. Vamos pra cima. Mesmo. Chega na dedada que... Foi do que gosta. Vamos vasculhar essa região aqui de baixo, perto da estrada aí, vamos desenrolar essa raposa. É isso aí. Pega o bicho. Teixeira Orlando chegando na área. Salve, Orlando, meu rei. Salve. Vamos pra cima. Hoje dia de caçar a missão aí do Natal 2020, né? O evento de holiday. É isso aí. Vou pegar esses bichos aí. Peguei a bruta aqui, vou pegar, matar esses bichos aí. Vamos lá. A ideia, ó, corso macho. A ideia é pôr abaixo esses bichos. Me estão precisando bastante de corpo também. Se tiver a chance aí. Dá atenção. Luiz precisa. O Slay também precisa, ô Luiz. Então, vamos achar esses bichos, cara. Ele deve estar solto por aí. Mas foi lá e foi aquela hora. O Cobalt confirmou, cara. Ele foi lá, ajudou a localizar o Alce. Clicou sem querer, mano. Acontece. E era o Alce gigante lá, deu 1,66. A gigante, né? Vocês estão ligados pro evento, né? É os Alces que estão procurando. O evento daquela é gigante, foi high score. Né? Aí você sai, tudo alto que você encontra é 120, 110. E o Alce cagado, claro, 150.075. Não, achei um de 151, agora ia pro companheiro aí. E aquela minha corda, high score de hoje? É, não, aquela lá superou todas. Oh. Quanto tá a corda? 31, né? 36. Nossa. Não, eu acho que foi menor, cara. Foi 36 dos 227. Opa, Rena Macho chamou aqui, hein? Vê se é o Rudolf. Mano, eu subi numa pedra tão desajeitada que não consigo chegar na parte de cima da pedra. Ô, oh, desgrama de negócio. Pô, velho, se não for o mesmo tiro, né, com uma senta. Olha só. De boa, comendo uns bolinhos aqui. Enquanto espécie... Droga.
Nossa, a bicha só corre na negativa, essa porra. Vamos ver se é o nariz vermelho sem vergonha aqui. Droga. Renan, só precisa dar do nariz vermelho. Ninguém precisa de... Qual que é o tamanho, qual que é o descoordenado. Cara, eu não consegui focalizar a corte, tá? Não consegui, ela saiu correndo. Tive de atirar nela lá no, nos limites ali, mas... É o macho ali? É o macho, vou confirmar aqui, deixa eu chegar lá perto. Meu peso dele, É, ele chamou, eu chamei. Só que eu não consegui subir na pedra, tive de dar a volta e ele fugiu. Dei de cara com ele ali, saiu correndo. Mas é o que chamou. Vou pegar aqui a... O que eu posso ver é o peso. Ó, de 25 a 35 isso aí. 25 a 35. Ah não, aqui é um machinho comum ali, ó. Marca de 190 a 160 pontos. Tá. 105 a 160 quilos. Peguei o sem vergonha na corrida ali, o meliante, ó. Olha ali, a brutinha aqui, ó, que ela faz com a renda bruta. Tá, vai lá. Olha, Slay, tá pertinho da casa, cara. É, só que bruta. A bicha só deita, nem corre, a renda. Tá, não é o Rudolf, não? Não, é uma renda comum. Tá. Ó, e o curioso, tá? Tá sozinha. Normalmente você encontra as rendas em bandos, né? Essa aqui tá sozinha, só ela. Mais nenhuma junto. E tem rastro de outra corça aqui, marcando de 25 a 35. Vou abatendo as que eu tiver oportunidade. Ah, essa aqui, ó, tem uma pazinha só, não vai dar grande coisa. Escolhe uma pazinha pequena, só. 43 metros, passando 8. Bora, Purguento, pega esse corça aqui, cara. Quero olhar essa parte de baixo aqui. Tem que vasculhar, galera. Tem que achar rastro da raposa aí quando ela for abaixo. E Cassinha, se tu achar o Rudolf aí, tu avisa. Gostou, né, Matheus? Sem desespero, meu amigo. Só esperei a oportunidade. A última... E a oportunidade foi no último ponto lá que a sem vergonha apareceu. Quando alinhou, a 300 já tava cantando. Até os bichos. E tem outra costa de 25 a 35. Me tira uma dúvida. Algum companheiro quer gatinho? Tem companheiro que tá precisando de gato aí ainda. Tá. O Cassinho. Fala, Marcelo. Tem nariz vermelho aqui. Mas tu tá na sala? Não, tô abrindo outra sala, não consegui entrar na sua sala. Ai, diacho. Galera, tem mais bicho pra coletar fora essa do Slay, eu preciso... Não, Marcelo, vamos fazer o seguinte. Deixa os meninos ir lá confirmar. Porque eu tô com a hora e 48 aqui, tô com a sala. A sala tá boa ainda. Ó, você... Beleza. Deixa os meninos ir aí pra focalizar. O Luiz vai, olha lá, o Luiz vai ir lá. Luiz, vai lá então, Luiz. Vê quem precisa mais da rena aí, ó. Porque essa é a minha primeira caçada, tá? Aqui pra conquistar. Então a gente vai seguir mais uma horinha aqui, mais ou menos. Caso não der, depois eu caço outra rena. Mas vocês viram que é isso, ó. A ideia é a gente se ajudar. É Ilorde, o Luiz. Ilorde. Procura a sala dele lá. Qual que é a senha, Marcelo? 009. 009, Luiz. O Luiz tá na cal com a gente, mas tá sem microfone. Lei. Oi. Vem pegar a tua costa aqui, marcado de 165 a 190. Olha aí, ó. Marca aí, Azael, fazendo Cassinha, favor. Cassinha, tu tá precisando da corça, Cassinha? Marca aí, Azael, fazendo favor, que daí eu vou lá coletar do Elite primeiro, daí se não der eu vou aí. Gato, nem isso. Eu marca vou arrumar na puca aqui, que deve ter algum gato por perto, assim, tenho certeza. Tem rato e gato. Assim. Tá. Valeu, obrigado, Azael. Já deixa a bicha aí, Azael, que se essa daqui, se essa corça aqui servir, o Cassinha coleta essa daí. Cassinha, só espera aí.
E aí a gente precisa focar no... Na raposa. Na raposa nesse rundo. Droga. Aqui tinha 5 renas, mas eu olhei. Nenhuma com o nariz vermelho. Certo. Obrigado a tirar e deixar ali vermelho. 5 nariz dela, ó, nossa, tá aqui, ó. Já nasce aqui na casa quem tem que sair, beleza? Onde eu tô aqui na casa. Aqui. O Luiz tá indo aí. Luiz era perto da casa. Mano. Perto da casa pra não ficar difícil, né, mano? Oxe, é. É. A Maia Renda. Ah, aquela do Elite também foi perto da casa lá. Achei outra corda. Foi perto da casa também. Olha lá, focalizando, hein, cordinha bonita. De 165, escuta, Azael. De 165 a 195. Ah, dá essa aí pro Casinha que eu vou coletar essa aqui, se não der. Tu pega essa outra, Slay. Ô, Casinha, pode confirmar do Azael. Não, pera, calma. Não, ele pode. Tem uma de 165 a 195 caída aqui, Slay, na frente. Coleta essa daí, se essa daí não der. Pra... Entendeu? Não, moço, sai aqui na casa aqui, moço. Aqui onde eu tô. Saiu na tenda. Leonardo Vago, salve Leonardo. Salve! Ele tá te escutando, Marcelo. Ele tá escutando. Essa aqui não viu, não. Então, coleta essa daqui. Essa daqui dá. Beleza, Cassinha? Vai na fé, Cassinha. Junta lá. 165 ao 95, isso aqui, ó. Tá bem na frente aqui. Tá facinho isso daqui. Aí vamos desenrolar essa raposa aí. Vamos ver quem que vai dar mais de história. Ele tem as duas marcadas igual. As duas marcou igual, né, Zé? Marcou igual. É o Doc. Quando ele quer, ele faz isso, ó. Quando ele quer, ele faz isso. Eu poderia não ter seguido essa bicha aqui, mas como o menino precisa, tentei catar aquela lá na corrida, consegui, aí achei o rastro dessa. Falei, mano, tá perto, deixa eu seguir. Aí ela apontou pra um lado, mas eu tinha que verificar o lado de cá, né, que eu queria dar uma olhada aqui por causa da raposa, aí achei o rastro dela. E deve ter raposa perto, que eu mandei o Purguento procurar e ele tá resmungando. E aqui deve ter bicho por aqui também, que eu mandei o Purguento procurar e já tá forando aqui. Só pega a arma, só escopo, moço. Depois você ajeita as traças, só localizar. Senão ela vai embora. Encontrei o nariz vermelho. Quem? Encontrou? Cadê o... Severino. Cadê Severino? Azael, cadê Severino? Meu, Severino tá lá em cima, lá. 9 minutos. Tá embaixo. Severino, tô indo aí, Severino. Só sair da reserva aqui. Calma aí. Mano, a caçada, né, se moldando aí. Já chega aí, Severino. Você viu que da hora, cara? Você viu que da hora? Por quê? Era pra tu procurar as raposas, filho da égua. Onde que tá a raposa que eu vou aí, ele tá aí. Você vai lá, você conferir. Que raposa? Não achei raposa, não. Falta raposa, então, ainda só. Tá bem na subida aí, Zé. Bem aí, ó. Não tô aí, ó. Eu vou ver aqui, tem uma pista vou aqui. Vou ver aqui se é reno ou é gato. Cara, aqui toda a ó, é uma raposa aqui, Zé, mas é de 0 a 10. Não vale a pena, não. 171, Elite. Valeu, obrigado. Azael... 171. Vamos ver a minha. A minha tá. A Azael tá feliz. Valeu, pessoal. Obrigadão, hein. Tamo junto. Azael agora ficou feliz. Não deu nem 200 essa daqui. Acho que a tua vai ser maior, Azael. Pode limpar aí, Elite, a sua marcação. Valeu, obrigado. Calma, eu tô saindo fora do mapa aqui. Pra viajar. Quando eu viajar, eu limpo, cara. Isso aí, Slay. Você tá ligado, cara. Tá com os amigos, não tá sozinho, não, entendeu? Valeu, obrigado, amor. Como diz lá o companheiro Freeboy, né? Os minhocos que tá tendo é nós, então. Tamo quem junto. Quem que vai pegar a minha corta aí, o calcinha aí? É o Cassinha. Ah, o Cassinha? Não, é Cassinha, rapaz. Eu falei Cassinha. É. Eu também. Cassinha. Isso aí, ó. Tem um reto pra frente lá, companheiro. Tá arreglado. É, eu vou tirar o Purguento aqui, o Azael. E deixa eu limpar o mapa lá das minhas marcações. 500 metros, Severino. Tô seguindo, Severino, em alta velocidade.
Ah, eu completei mesmo, pronto. Foi, foi. Garantiu, Slay, o troféu? Sim, e o troféu também. Então já fala pra galera que nos acompanha aí qual é a emoção de garantir esse prêmio todo aí. Ah, emoção tremenda mesmo. É ansiosidade também pra terminar logo, mas valeu. Valeu, valeu aí. Obrigado a todos aí pela caçada aí. É nóis, é nóis. Parabéns pra você, meu amigo. A gente ajuda quem quer ser ajudado, né? É isso então... que eu falo, a caçada entre amigos é sempre assim, cara. Um ajudando o outro, é sensacional. Exatamente. Eu ajudo os amigos e quando preciso de ajuda, não é diferente não, galera. Aqui a família é feia, mas é unida, né, Marcelo? Sim. Tá com a gente, ele não tá sozinho não. Então vamos pra cima. Vai lá pra ver se acha a raposa, né? Essa... Só bate esse morro ela tá, entendeu? Olha onde esse gato desceu, ele. Então eu do agora que o Doc deu uma aliviada, né? Porque no começo era difícil, né, ele ter. O alce parecia um só e malemar e o resto era tudo pequeno, né? Cadê? Hoje já pegamos três aqui no mapa? Já, já. Não, e o Cassinho aí tá indo pegar de quatro, ó. Olha, corre rápido, Cassinho. É, o moleque desses é gordinho. Aí se atrapalha tudo nessas montanhas. Severino, posso ir correndo ainda? 300 metros. Pô, dela tá a 50 metros. Ah, ela tá no ponto? Ah, fica aqui perto aqui, moço. Vai com o Marcelo, o Luiz, que o Marcelo tá vendo o animal. Tá. Usei redutor de cheiro. Eu achei que ele já tinha batido ele, daí... É pra focalizar, cabra. O desafio é focalizar o animal. Fala que é a avó agora. Ele não pode abater. A rena é pra focalizar, não é pra bater. O desafio, entendeu? Se ele abater, já era. Beleza, então, entendi. É nóis, cara. Companheiro Lu... O companheiro Quartzo na área, junto com o Leonardo Vago. Sejam bem-vindos. Salve! Quartzo, meu rei, 1h56. Já tô indo focalizar o Rudolf, só falta a raposa depois disso. Vamos ver. E Azael tá querendo ganhar ali no tamanho do couro, sem Azael? Não sei, opa, não, hein? Eu quero, só ver. Até deu 171. Ah, eu o do Azael é de 169 lá. Deixa eu peço desculpa, que eu não lembro o quilo, Elite. Não importa não, já é. O foco ali era. Ele marcou de 25 a 35, deve ter dado uns 28, 29. É, eu acho que foi 28 e pouco. É. 200 metros, Severino. Deixa eu já abrir essa escova aqui toda. Pronto. Severino, eu tô te vendo. Tem um cabo feio aí onde tu tá. Vamos lá, Quartzo. Vamos garantir com a galera esse troféu que nós é bruto. Rena ninguém quer mais, né? Não, só o... Não, o Elite quer a rena batida. O Rudolf assim, tá aqui. Não, a rena já confirmei já. Ah, já confirmei. Só falta a raposa, né? E focalizar o Rudolf, que o Severino já tá em cima dele ali, ó. Quer dizer, o Severino tá de lado ainda. Quanto deu a conta do Azael? Ah, o coelho tá indo lá. Deixa eu marcar o ponto, é mais ou menos ali. Ô, companheiro, eu vou tirar a saída. É só pegar o rastro aí, se você ver ela, tá pra baixo ela tá, entendeu? E se você ver ela, pode matar ela. Pode coisar e matar, beleza? Ela tá pra baixo aí. O desafio, Luiz, é focalizar. E Azael. O Severino. Não, Severino aqui. Ela tá se distanciando, Severino. Eu tô agachado já, cara. Eu tô a 90 e poucos metros. Se eu andar mais rápido. Ela vai correr. Peraí, tem uma super rena aqui. Ô, na caçada de hoje de manhã foi pego uma reninha de 609, tá? Só pra avisar pra vocês. A minha tá marcando no... Bem essa reninha aqui, cara, ó. Tem duas pás na frente, bonita. Olha. Eu quero ver o... Essa que chamou, tá? Severino? Sim. Olha. É, ela tá. Tem 80 metros. Pás na frente ali, só. Marca de 390 a 600 e pouquinho. Eu duvido muito que chegue perto de 600 a rena. 390 é uma discrepância muito alta.
Severino, achei o filho da égua, Severino, achei. Posso terminar o serviço? Pode finalizar. Caplock bruta. Com 70 metros na arena. É aquela? É, sim. Eu vi o nariz dela. Por isso que eu abati. O Doc confirmou. Ó, oficialmente, Rudolf até abatido. Vamos lá mostrar pra galera. Ô, Mister, não tem não, cara. Por enquanto, não. Não, o gato eu tô no atrás aqui. Ó, o Caim tá no gato. Precisamos vasculhar isso aqui pra encontrar as... As raposas, moço. O DLC até ofereceu a raposa, né? Mas eu tô evitando fechar a sala, tá todo mundo aqui. Pensa numa caçadinha top, rapaz. Tá bacana demais, né? Tá bacana demais. Vamos lá, Severino, ela é bem pequena. É. Eu pedi pra bater porque eu sei que tu já bateu outra, certo? Sim. É, aí tava na mira, não custa nada, né? Olha aí, galera, pra vocês. Só falta a raposa, então, vou desviar de pra baixo. Só, ali. Só. É pequena, ela não tem as pontas na parte superior, tá vendo? É bem lisa a galhada. E na frente aqui, ó, ela tem duas pá quebradas, uma de cada lado. E duas informações, é bem pequena. Mas é aí, a renda do Papai Noel. Eita! Olha a corcinha lá, ó. Pega, ele, rapaz, pega essa aí. Tome. Olha lá a corcinha, 225. Não, Azael também partiu pra agressividade. Ele não vale não, Azael. Eita, bexiga. Era brincadeira, Azael. Pô, e marcava 195 o máximo. Tá vendo? Olha aí. É, pega a arma aí que eu vou tirar uma print. É. Uhum. Calma. É, ele... É o casinha, tinha que tirar uma foto aí, né? Corte, sim, ele sim. Trapaceou ele. Ah. Ele trapaceou, ele matou outra corte lá e vai falar que era mesmo. É, não, eu conheço a Zé, eu conheço a Zé. Ele é que tinha uma caixa de bala de 3, 8, 3, 2, 4, 3, 2, 3. Ah, daquela arma que eu tirei ali. 2, 4, 3, tinha uma caixa de bala, por isso que deu tanto. Marcelo, a costa do Azael marcando até 195, igual a minha deu 225. Olha, bom. E aí o Severino, valeu Severino, brigadão meu rei. Valeu. Severino tava na bota aqui da Rena, chama a Rena. Só falta a Corsa, galera. Vamos revirar esse mapa de ponta cabeça nessa parte de baixo. O que a gente acha? Raposa, ele. É, raposa, raposa. Olha essa vida. Deixa eu ticar aqui o Rudolf, focalizado e abatido. Uma peça. Ó, aqui a gente. Ah, não, um machinho de. Achou a Rena já ou não? Acabamos de achar. De 5 a 15, Elite. Vai na bota, Denis, vai na bota. Vai nesse macho aí, ele, Denis. Acho que vai dar certo. Ele vai, o. Eu vou atrás da filha nele. O rato velho já dela fugindo. Vai na bota. Nossa, agora que o gato chamou ele. Vai na bota, Kaique. Bota esse bicho abaixo. O Mister aí tá querendo. Nossa, eu tô bem lá de cima, lá atrás dele. Ele chama. É aquele mesmo que eu tava seguindo lá perto da torre, não? Ou é o que tu tava não, seguindo é com o Slayer? É outro. Ah, eu tô vendo. É aquele que tu tava seguindo com o Slayer, né? Que o Slayer tava perto ali. Era. Tá. Aí agora é que ele foi chamar aqui nesse lago, nessa lagoa. Eu vou ter que fazer outro retiro pra pegar o Purguento. Eu não queria que o Purguento atrapalhasse ali na arena. Vamos revirar essa beirada aqui que nós achamos essa raposa. Aí. Eu tenho um 2, 2, 3 pra estar na raposa. Você viu, Eduardo? Pra mim ainda faltam as galinhas. Ô, Eduardo, galinha é de boa, Eduardo. A galinha é mais fácil. A galinha nós derruba. Salve Pedrinho, meu rei, bem-vindo. Salve! Galinha foi o segundo animal que eu peguei, foi a galinha. O primeiro foi o Rodolfo aí. Olha aí. A Rena aí do vermelho. Mas vocês viram, né? Junta a galera, revira o mapa e tá aí, ó. Abraço. Oh, chamou. Peraí, vou chamar e você vocaliza ela. O Luiz tá lá no, atrás do Rudolf com o Marcelo, né? O Marcelo encontrou primeiro, mas como eu falei, a equipe tá boa aqui, rapaz. A caçada tá ótima, cada vez melhor, né, Zé? Ó, oh, com certeza. Quantas corcinhas? Umas 4 já, né? Ou 5? Sim. De mais de 160. O 3 alces. O Rudolf apareceu, 3 alces. Alces, isso.
Não, acho que foi. Não foi mais alto? Aqui deu, acho que as scores. Aquele que 3. Tu abateu, um que eu abati, outro que me doaram. E o outro que o outro pegou lá sem querer lá. É, foi o mesmo que o Azael bateu lá. Pega e ponto. É, tudo de bola. Esse cara aí tá na cal? Mais alguém precisa de gato ou só eu? Ah, só você, o mister. Ele deve estar acompanhando pela live aí. Eu achei o rastro dele aqui, ó. Eu tô aqui no rastro de um aqui, o mister. Se eu bater, eu cedo aí pra tu. Eu vou fazer um retiro de novo aqui pra poder pegar o purguento e mudar a direção. Onde eu acho elas com mais facilidade, cara? As galinhas no entorno, cara, dos pontos de exclamação. Essa parte branca da parte de cima do mapa é onde tem melhor incidência dessa bicha. Tá decidido. Vou voltar. Focar na direção do quadrado. Pois, Lei. Não, pessoal, vou agora focar na raposa. Sim, focar na raposinha. Vamos. Vamos lá, vamos desenrolar a raposinha. Sou eu, Caio Henrique. Tô sem bala na bateu, Caio Henrique? Não, ainda não. Deixa eu ver se tem munição na 764. Ah, aqui tem bala. Pronto. Resolveu a. Ih, eu atirei. Será que atrapalhou você? Aquela hora eu atirei o carrinho. Não, tá longe demais. Pá, mais uma caixinha de presente aqui, porra. Ó. Eu vou descer ali em tudo que se mexer agora. Bicho, coitado dos bichos. Ah, era. Modo agressivo, Azael. Eu e o Purguento. Tá doido. Ixi, já tem um mister indo pra aquele lado, moço. Já tem o outro indo pro outro, Ferrou. Não, eu vou voltar pra torre ali. Eu sou bem bruto. Vou descer pra torre então e verifico esse meio aqui. Junto com o Caio Henrique. Feminha de Corsa tá chamando essas sem vergonha. Ela quer morrer também. Acho que não já bateu as Corsas que precisa. Ela vai escapar. Presentinho dando spawn aqui. Mas não vem correndo não, mister, que o gato não tá morto ainda não, cara. Ah é, o mister tá indo pra lá também. Tá, então mister, tu vai lá pro Caio Henrique, você se vira naquele canto. Que eu vou me virar no quadrado aqui, ó. Vou passar. Vai ficar muita gente no mesmo canto só. Eu preciso de pista de gato. Ou de raposa, amigo. Se vocês encontrarem aí pistas, já avisem. O Jeff Elite, alguém aí tá com sala aberta que pode matar uma corça pra mim? Ô Jefferson, sala aberta aqui, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá lotada. Marcelo, tu vai fechar a sala agora? Não. Ó, tem sala do Marcelo lá, ó. Aí, Lorde. O Jefferson Ribeiro tá pedindo uma raposa. Uma corça. Beleza. E caso a gente abate aqui, né? Aqui na sala, o que que estamos precisando aqui da sala? Eu preciso da raposa, só. É, daí o gato, o Caio Henrique já tá na bota lá pro rapaz ali. É. Eu acho que é só isso aí. E eu precisava de uma arena albina. Não, essa daí é fácil, velho. Nós vamos começar a procurar só amanhã. Hoje não, é pra amanhã pra competição. Na competição, a galera que já é membro aqui do canal já tá lá, já tá se inscrevendo, já tá vendo o vídeo. E pra quem ainda não é membro, eu vou liberar lá pelas 8 horas ali o vídeo de inscrição lá da competição de Natal aí. Tem que ver. Quanto que deu de prêmio, Alex? Sem conto. Cinquentão pra Rena High Score, Team Card. E aí, cinquentão ali. Mais. E o companheiro tinha perguntado antes ali quando que entrega os prêmios, né? Aqui da missão. Prêmio da missão, companheiro, é só confirmar. Ó, Elite, o macho.
Bota mas abaixo. Não sei se vai dar, porque é de 0 a 10 quilos. Não, 0 a 10 não, de 15. Ah, eu vou atrás dele, porque vou não. bater, né? Mas de 0 a 10 não serve. Ah, eu sei, eu vou bater, vou no rastro dele pra bater, pra aparecer o maior. Certo, aí um caçador experiente tá aprendendo, tá aprendendo. Eu vou reto pra cima aqui, meu companheiro. Quando... Ele matou no elite, deu certo. Opa, parabéns, Luiz. Garantiu o troféu, Luiz, ou tá devendo ainda? A Rena Albina que o Azael pediu tá aqui, mas não vou dar atenção não, porque a competição só acontece amanhã. Pronto, pronto. Deixa ela amarrada aí pra mim, Elite. Deixa ela amarrada amanhã não. Aí, deixa abrir a sala, vem buscar ela. Tá vendo? Amanhã. Agora pode ir. Agora pode vir. Agora pode arrochar o pé, né? Porque... Agora sim. O Caio Henrique, nada de rastro de raposa nesse pedaço aí? Nada. Eu tava atrás do gato aí não... E não viu, né? Né. Então, aqui tá complicado. Eu fui ali embaixo, ali no Slay, achei um machinho pequeno e achei uma fêmea só. Pra mim, por enquanto, aqui é só o bicho pequeno. No momento. Vamos lá, Dini. Vamos encontrar rastro desse meliante, porque não foi abatido... Nessa caçada aqui foi abatido muito bicho bom, mas não foi abatido raposa não. É, raposa, o menino fugiu da raposa, não deram conta não. As raposas. E eu dei sorte no gato, no início lá o gato chamou, né, já dava uma chance, mas como a gente tava aí com a galera em peso aí na bota de todos os bichos, o Caio Henrique já adiantou o gato, eu larguei aquilo lá. Nossa, eu esqueci uma rena caída lá atrás, ó. Não, mas tá aqui perto, marca o X, mas... Tá lá na estrada, ó. Nesse X aí, na tua frente aí, ó. Então... Eu abati ela aí porque eu tava na bota do gato e não tinha como eu pegar ela. Uhum. Vamos revirando. Ô, Cassinha, quais bichos faltam pra ti, companheiro Cassinha? Mas tá bacana, tá bacana. É, o Jefferson, a senha do Marcelo é 009, né, Marcelo? 009. Caio Henrique, acho que é teu gato, pô. De 30 a 40 minutos. É ele mesmo. Ou de 30 a 40 quilos. A 60 minutos passou aqui. Um gato, urso e galinha. Raposa. Urso? Falta gato. O urso, Casinha. Foi tanto urso abatido aí, meu rei. Eu mesmo abati urso. O Severino abateu urso de 27 aí. Tem que avisar, caboclo. E as galinhas estão aí perto do ponto de exclamação, tem que caçar galinha aí. Galinha é muito fácil. Galinha é mais fácil, hein? Olha lá, o Túlio já chegou junto, ó. Já disse lá, o Jefferson chega no Discord. Felipe, você quer coletar essa raposa macho? Não, tu falou que ela dá de 0 a 10, velho. Pode isso. Confirmar. Mas tô com medo de coisa aí, dá. Tá 8 mas não quilos. Dá. Pode não confirmar, dá. Moço. É, tem que marcar até 15. Pra dar, ela tem que pegar... Tem que usar mais de 10 quilos a raposa. Pra ter alguma chance. Exatamente. Tem minha aqui. Tô no beco sem saída. Só corta pra cá. Deixa eu ver aqui como nós estamos. O Slay já voltou, eu já fui lá. Caio Henrique, o Caba tá ali. Eu vou seguir esse meio do vale aqui. O Dene já tá subindo pela beirada do mapa. Eu acho que pra cá é uma boa escolha. Vamos lá, galera. Revirar tudo. Quem encontrar rastro de raposa aí, avalia, tá? Achei aqui de até 15, mas sei lá. Então, já bota abaixo. Ontem derrubei uma de 15 aí. Um machinho de 5 a 15 que deu. Ó, deu o gato lá, ó. Sim, eu também já bati de 5 a 15. Sim, deu. É o gato do Mister. Ele que tava aí pressionado. Né? Por dentro tá na bota. Eita, dela. O gato deu bom aí. É nóis, Mister. Tamo junto, mister. Vamos pra cima. Vamos achar agora, mister. As raposas, cara, ó. Tá
Dá uma revirada nessa região que você tá aí. Segue no meio desse quadrado aí, sei lá. Eu vou descer por essa parte verde aqui nesse fechado, né? Tem que ter raposa por esse lado. Ó, o alce marcando 125 a 170. Alguém precisa de alce aí ou não? Os alces acho que encerraram, né, Caio? Acho que sim. Bota abaixo. Vamos ver quanto é que faz. O processo é bruto, o meu cachorro. O meu cachorro chegou a nível 39 agora há pouco. Isso é bom, isso é bom. Bom. Tem rena correndo lá em alta velocidade. Aí, ó, isso dava, hein? Aí, viu? Mais. Aí, o Azael, mais um alce, ó, que já dava. Deixa eu ver, ó. Ó o cacinho na bota dos ursos. Ó, o cara falou que tem um alce lá de 500 a 620 quilos lá. Não, mas o alce não tem prioridade, não, o mister. O alce já tá sobrando o alce, ó. Olha o Rudolf chamando aqui na frente. Caramba, não devíamos ter dificuldade de seguir raposas nesse mapa, cara. A oferta de raposa aqui sempre foi muito boa. É. Eu tô aqui na bota de uma aqui, raposa, tá por perto aqui. Tô chamando, dá uma chamadinha. O Cassinho atirou de rifle e terminou de arco. Pensa no cara que tem. Cara bruto. Caraca, meu. Quantos ursos tem lá? Ou é o mesmo urso? Tá fazendo uma peneira do urso. O Slay, aquela corça lá, não conseguiu confirmar, não, né? A rena? Corça minha. Não, eu confirmei as duas, sua. Não. Aquela corça lá de... É, quando nós estava descendo é lá no... É a rena no que você bateu que eu não consegui. Viu? Ah, era uma rena, né? Era uma rena. É. Tá. Marca o X mais ou menos lá, quem estiver lá perto passar. Tu lembra onde que era? Mais ou menos nessa região aqui, ó. Era na subida, mas eu a perdi. Não, marca um X, tá lá. Tá mais ou menos não, aqui assim, eu ó. Fiz um círculo aí, ó. Não, marca um X. Não, não foi aí mais ou menos não, foi mais ou menos aqui, ó. Eu atirei, ela subiu o vale. Eita, achei raça da rena marcando até 185 kg. Tomar uma de 180 quase. Quase 180. Tá difícil. Marcelo não achou raposa aí não, Marcelo? Não, raposa não achei não. Cara, oi, o quarto ele consegue entrar aqui ou ele tá lá na pescaria pra entrar? Puxa olha, ele aí, fazendo um favor. Aqui tá tentando focalizar ela. Ó, ela marca de 17 a 30. Já era, essa da idade ainda. Essa aí dá, Dani. Tirei nela. 18 minutos. 18 minutos eu chego aí na pernada. Tá aí, puxei ele aí. Fala, bateu, companheiro. Quarto. Peraí, tem vezes que eu acertei ela, que eu comecei correndo. Sabe, daqui a pulinho passei correndo, eu tirei nela. Não, para salve, de... Salve, companheiro. Salve, Quarto. Quarto, maratona aqui pra completar a missão, Quarto. 2 horas e 18 de caçada. O último animal que tá faltando é a raposa e o Danny acabou de atirar na bicha. Tirei, vamos ver. Ela foi sem correndo, sabe? Eu atirei nela, sabe? Pra mim falta a raposa e o cachorro acabou de apontar a raposa pra mim. Opa, é boa notícia, é boa notícia, meu amigo. Ó, acertei, te deu o corpo de 2, 3. E a raposa, tá no chão e marcava de 10 a 20. Olha aí, já era garantido, então. Não. Ó, o Severino abateu uma raposa lá. 5 a 15 quilos. Tu deu pontuação, Severino, nessa bicha? Não, eu não tenho pontuação, não. Tá, ó, calma aí, deixa ela marcada. É um machinho. Isso, deixa marcada fazendo um favor, que eu vou ali na do Dene. Caso ela não dê, eu vou nessa daí, tá bom? Beleza. Agradecida a galera aí. Pegamos a maratona pra deixar registrado aqui pros meninos aí, né, a caçada desse evento. Elite, se der a do Dene, daí eu vou criar a do outro companheiro dele. Já vai caminhando pra lá, cara. Já vai Pra lá. Nem vou dizer, Marcelo, que deu 21.900. Nossa. Mas eu acho outro. Isso é detalhe.
De 10 a 20. Não, MD, se escuro de 15 a 30 aí a chance é bem pequena, cara. Se tiver avistando o bicho, derruba, mas dá preferência seguir os cursos que marcam até 35. Tá com espaço na sala aí. 35. 2, 4, 6. Por enquanto não, Luiz, tá lotada. Ontem também ali que não achava o maldito álcico, sabe? Focalizei um, marcava de 200 a 240. Eu disse, quero ver não dá isso aí agora. Cara, sabe quantos alças a gente pegou aqui que deu aqui pra missão? Pelo menos uns 5 alças aqui, nessa caçada. É, mas uma coisa que eu percebi é que depois que tu acha um animal da missão, fica mais fácil. Tipo, achei o alce, fiz o alce, se eu estiver na sala... Isso, fica mais fácil ele aparecer. É, ele começa a aparecer, mas é só o primeiro que é difícil. É, a maioria do pessoal aqui tá com a missão completa, né? Só eu que ativei aqui a missão agora. E aí tem uns outros companheiros que foram chegando. Mas sala ótima. Ótima sala aqui. Rena com mais de 400 pontos, nós pegamos umas 4, 5 pontos também. Foi. Hoje, o companheiro pegou uma de 609 na sala, mas foi em outra sala, né? Não foi. Pegamos dois Rudolf ontem numa mesma caçada. Eu pensei que só tinha um por mapa, mas tem mais. Não, eles estão soltos por aí. Ah, aqui o Severino achou um agora há pouco, que eu tava precisando, aí abati. Eu tava acompanhando na live ali. Pois vou até empalhar o senhor. Raposinho que tá querendo sacanear aqui. Marca de 10 a 20 dá 10.1. Que palhaçada. O Doc tá engraçadinho, né? 1000 metros, velho. Não temos pressa. Só uma dúvida aí, se os companheiros sabem, talvez. Essa pontuação que tu vai ganhando por bicho aí, tu ganha em outros mapas também, quanto que é por bicho, sabe? Vai, Vini. Eu sempre ganho aí nos outros mapas também, mas o valor acho que varia um pouco. Eu vi alguma coisa o pessoal postando no Discord, uma tabelinha disso aí. É, na verdade, então, Dani, acho que cada abate vale 5 pontos, né? E abate de aves vale 1 ponto. Assim, para chegar nos. Para chegar nos 2.200 lá, né? Isso. Senão ia caçar pato, né? Isso, exatamente. Para evitar isso, as aves foram diminuídas. Não lembro de onde que é a informação, mas é a informação que chegou para mim. Porque se for por achar os presentes no chão, estamos ferrados, né? É, as caixinhas a gente acha um aqui e outro lá, mas não é muita coisa, não. E é dia 13, né? É. E completando a missão, tu ganha alguma coisa de dinheiro também, de ponto, não é? Parece que é 500, alguma coisa assim. Não sei te dizer sobre a missão. Sei que o prêmio da missão é 5 mil gens, um tristende e um troféu. Mas parece que tu ganha mais uns pontos pra esse... Pro evento? Não lembro, cara. Não li tanto assim. Senão vai ficar apertado, não. Tem que derrubar tudo que aparecer, mais um pouco aqui no mapa. Tudo que se mexer, até os companheiros nós atiram, se troca deixar. Vida difícil. Acertei pulmão da Rena, a Rena fez questão de correr. Só pra me enrolar, acho que ela subiu mais antes. Raposa, em vergonha, tá correndo, o cachorro não me aponta, esse bicho. Ela não vai cair não, tem tiro de corpo de 2-2-3 na raposa. Complicado. Tem que ir atrás. Cadê na verdade o Severino? Cadê tu, Severino? Tá aqui embaixo, tá na casa do mapa. Ela marcada, ah, tá. Gente, tá. Calma aí. Deixa eu pegar essa rena aqui que eu tento pular do barranco de dar cara. Não vou dedicar tanto assim também nessa bicha. Não vou lá coletar. A do Severino, aí eu saio do mapa lá e viajo pra cá, pra ir na do Danilo. Ó, ele tinha uma raposa aqui de macho, 5 a 15 quilos, vou atrás. Tem chance, tem chance. Tem chance, vai lá. Vai lá. Sei como ela tá indo pra cá, ó. Eu vou pular do barranco aqui logo. E lá no Severino, regra da casa, não se deixa um certo por um duvidoso, né, Severino? É o Luiz Marques está atualizando a gente que se você completar a missão você ganha 500 pontinhos aí, ó.
Valeu, Luiz. Roupa. Valeu. Opa, o cachorro tá chorando aqui, já, meu irmão. Dizendo que eu tô plantando os bichos. Tá. Essa raposa do que o Danny tá atrás ali é um ótimo animal, deve servir. Eu vou aqui na do Severino porque já tá garantido, tá no chão logo. Já tá feito o abate. É. A minha quis dar uma despertinha. O cachorro parou de rastrear a raposa, cara. Para, não sei porquê, velho. De repente, para ele, de nada. Simplesmente ele larga de mão. E olha que esse aqui tá em level alto e é a mesma coisa, não faz diferença nenhuma. Ele... É, estão seguindo tudo. Daqui a pouco ele larga e vem na tua direção. Lá no gato mesmo. Deram biscoito pro cachorro? Oi? Deram biscoito pro cachorro? Não, esse aqui sem biscoito, sem nada. E é ruim do mesmo jeito. Eu achei o rastro do gato aquela hora, mandei o cachorro seguir. Ele foi na direção do gato e voltou na minha direção. Ô, mister, pode sim, cara, não tem erro não. Aqui a família é feia, mas é unida, cara. Vixe, deu ruim. Tamo junto. A flor tá apontando a raposa aqui, mas é tipo um morro, né? Ela vai me ver. Então, aí tu dá um chamado, né? Recua. Dá o chamado primeiro, depois tu recua. Espera ela vir. Se o cachorro já tá apontando, tu consegue monitorar. Ela tá assustada, né? Mas mesmo assim, moço, tenha fé. Tu acha que essa raposa aqui não se assustou com o Severino também, não? Ah, vai pegar no gato aí. Só tu que pega gato é aquele Henrique. Aí, viu? Ah, agora tá escutando, né, sem vergonha? Aí. Agora tô escutando tu, agora. É o machinho, Azaio? Cara, eu nem sei. Eu só sei que ficou branco a hora que eu focalizei e já tirei pra ele não correr. Certo, certo. Não, é só pra avisar pros meninos, ó. Quem aqui na sala tá precisando de gato? O Mister tá precisando, Mister? Acho que ele tava naquela hora, ele deu uma lista até boa ali. Se tu tiver, Mister, já vai lá no gato do Azael lá. Ah. Primeiro rastro da raposa que eu encontrei aqui. De quanto? 5 a 15. Tem chance. Tô no rastro aqui de uma também. Olha aí. 5 a 15, é mais. Ó, tu tá assim. O Severino derrubou uma, tu tá no rastro da outra. Eu tô na espera da outra aqui. Ó, o Mister falou que tá devendo só a corsa, hein? Ó, alguém vai pegar a cassinha. O, gato aqui? O cassinha. O cassinha que é a raposa. Eu vou dar. Aí se eu derrubar esse tempo. Não, cassinha, tu precisa do que, cassinha? Não, do é gato? É o gato. Eu acho que é o gato também. Aí o cachorro achou a raposa. Uhum. E aqui nós é bruto, filho. Nós é bruto, brincadeira não. Azael do Tome 225 no curso. Ah, sem vergonha. Só que não foi o maior curso batido na sala nesses tempos. Nessa missão, né? Nossa. 240 e alguma coisa bateram ontem. 247 anteontem o cerveja derrubou, Azael. Tu tava naquela sala, Azael? Não me lembro, mas eu já escutei falar que é. Não, o cerveja tava aí de mansinha ali e tal. Falei, beleza. Sido uma égua. Ele não consegue saber, Cassinho. Tem que ir lá confirmar. Que ele nem olha mais por detalhe, ele não liga mais pra isso, Cassinho. É macho, é fêmea, ele tá pegando tudo. Agora lá deu level 4 agora lá do gato. Diga o dele. Eu acho que sem vergonha aqui, mãe, de apontar o bicho lá e larga a mão de apontar. Filho de uma égua. Esses cachorros. Raposa, cachorro, filho de uma égua. Mas a, raposa é fêmea ali. Então, mas de 5 a 15 ela pode dar. Se tu focalizar, tu vai ver a indicação. Pode abater. As que não dá. Quer mais não. Não, rena não. As que não dá, as que marca até 10, tá ligado? De 0 a 10. Aí não dá não. Nem macho, nem rena. Ó a reninha do Severino, ó. Quinhentão aí. Olha aí.
Ó, o Cassinho não vai dispensar também não, Azael, pelo jeito, ó. Ele vai na sorte. Se achar um cacho de coco, ele vai estar enrolado. Tomar cuidado, esses tempos se engana um cabra por aqui. Ouvi uma história dessas aí. Ó. Histórias são perigosas. O cara queria uma fêmea e na final era um macho grande, não era isso? É. Menino ficou preocupado ali. Que tal, Quatro, uma situação dessa? O menino ficou todo preocupado, velho. Você tá na missão de pegar uma fêmea e de repente tu pega um macho grande. O que que tu faz, Quatro? O problema é se o cara gosta de pegar um macho grande, né? Eita! Complicado essa caçada aí. É fácil resolver esse problema aí. É só atirar nele. Olha, o Denis essa aí. Ih, deu 6 quilos, Severino, mas valeu. Ele tem que atirar nele, né? Vai que dá high score, né? Olha. Eu vou subir pra ir de novo, Denis. É, o Doc tá engraçadinho, né? Ele dá 6 quilos nessas aí. É. Dá 10,1. Tem um aqui, pera aí, o cachorro tá apontando, tô vendo, quero ver onde ele tá. O Doc tá brincando ali, ó. Mas o Doc gosta da risada da cara da gente. Cadê o Slayer? Derrubar todos que tiver no mapa, vamos ver Slayer, se ele não vai, tá, né? Longe, eu vou dar retiro pra ir pra essa casa daí. Tô precisando de uma porrada de ponto mesmo. A raposinha pequena chamando ali. É uma fêmea de 0 a 10. Ah, mas tu tá perto aqui, deixa eu bater essa aqui pra ver se dá. Cadê? Consegue abater? Uma égua, ponto. Não, cara, eu vou bater nesse cachorro, gente. De novo? Que nível que ele tá, seu cachorro? 24 dele. Meu 42. Não era 24? Inverteu agora? 24 é o seu. O meu é 40 e pouco. Assim, eu mandei ele apontar a raposa e apontou a raposa, né? E eu jogando em vez de ir atrás apontar de novo, não. Ele ficou rodeando eu ali em vez de lá onde tava o bicho pra apontar. Isso aí, ele não gostou daquele mais, não gostei. Sorte que o Doc não deixa eu tirar a veia da fumaça pra bater nele. Ó, Eric. Tô caminhando pra ele já, parei de correr, tô a 260 metros. Bota abaixo. Tem algum... Tá no chão lá. Ah, então beleza. Tem algum número de score, de focalização? Não deu pra focalizar. Beleza, meu coleta. Tá bom, marcou até 15, tem chance. É, marca X aí. Ó, esse negócio de 5x15 aí, pelo menos uns 3 companheiros já completou a missão, inclusive eu. Né, na outra lá. E eu já peguei umas grandes, né, que eu confirmava que o companheiro podia pegar, e outras foram assim. Marca o X, ô Caio Henrique, que eu não consigo te ver no mapa, fazendo um favor. Marquei. Eu achei uma de 0 a 15, que deu 23 e pouco de score, marcando de 0 a 15. É isso aí. Uma vez eu fiz que tinha inquisito na sala, eu coletei ainda. É. Eu, cadê essa raposa, cara? Pra cima, velho. Dá bobeira. Não. Tu não tá atrás da raposa lá do menino. O Mister, as corças pra cá são as feminhas, cara, que eu achei. Não achei mais pista boa, não. Ó, a pontuação de 6 a 19. Xiii, pode confirmar. Não dá, não. Ih, caramba, ela fugiu, cara. Como que ela foi fugir, cara? Era que era pra tu ter atirado nela, mano. Nossa, seu cachorro, velho. Quando você me dá o comando pra achar ele, quando ele chega perto, ele se assusta com o cachorro. Não, eu não tenho comando pro cachorro nenhum. É por isso, eu tô falando. Ele tava apontando, cara. Na hora que eu fui pra tirar, eu... É por isso que eu tô falando. Você dá o comando, ele não assusta. Agora, se eu não dá o comando, ele já assusta. Meu cachorro vadiando, ele espanta o bicho. Sim, é. Mas ele tava apontando, ele falou que o cachorro tava apontando por isso ali. Não, por isso que eu não trago não, por causa disso, por controle do animal. É. Tô chegando, Caio Henriqueson.
frescura, velho. Agora começa a sumir os rastros. Ô, Kaique, esse machinho aqui que passou aqui, cara, esse aqui dá, hein? Esse aí não, mas esse aqui é uma fêmea. Uma fêmea? E o rastro tá sumindo. E o rastro tá sumindo mesmo, velho. Segura aí, passou um machinho de 5x15 aqui. Quem que vem buscar o gato, ó? É, o Cassinha, o azulzinho aí, ó. Ah. Dá uma olhada aí. Não, eu vou pegar outra pista aqui, eu vou te pôr na pista ali, aí segue aquela ali. Volta aqui, filho de quem, velho? Aí, ó. Tinha 5 quilos. Não valeu esse basal. De 5 a 15 deu 5. Deu aqui, mínimo. Aqui, de 10, ó. De 10 a 20 deu 10. Aí, ó. Chega aí. Esse machinho aqui marca de 5 a 15. A pegada do bicho é graúdo. Vamos ver. Não, mister. Põe a raposa abaixo, cara. Achou, filho. Desce a lenha do lado grosso aí do 2x4. Tá longe o rastro. O rastro tá longe. Vou sumir essa neve. É, tá sumindo mesmo. Tá? Sumiu. Ah, essa, a raposa era de 9x19 não vai dar não, né, bicho? Não. Daí não. Porque marcou lá na minha... Ó, Henrique. Ficou pra trás de onde tu tá, ó. Bem perto da árvore aqui, ó. E sumiu a porra do rastro. Tá sumindo mesmo. Tava bem aqui. O rastro tava mais ou menos aqui onde eu tô, ó. E ela correu pra lá, ó. Aqui, ela rastro dela fugindo direto pro Severino. Mas não tem juízo, não. Foi fugir logo ali pro Severino. Severino bota ela abaixo, fácil. Já é. Severino tá satino, né? Severino tá matando mais que o Covid-19. Aqui, ó, Caio Henrique. Achou aí? Aqui, ó. Aí, desapareceu de novo, apareceu aqui, ó. Corre aí, tá Caio, corre aí. É, aqui pra cima também tá desaparecendo alguns draços. Ó. Acho que é porque o mapa já deve ter virado aí, não... Não virou nada não, moço. Aí, ó. Quando é rato 60 minutos, podia sumir, porque o animal vai gerando pistas novas, mas... Esses aqui, não. Pista recente ali, de... Achei. Achou? Ali. Tá. Achei. Eu preciso... Deixa eu ver, cadê o Daniel? Eu preciso sair fora da reserva. Não tem lucro. Tá, bexiga, tampa as orelhas. Ah, bem na hora que eu tirei. Bora. Deu fumaça essa primeira aqui, a outra ele também não foi diferente não. Tá faltando mas... alce pra alguém aí, não? Vê aí, Cassinho, tu precisa do alce? Eu acho que não, os alces tinham zerado aqui. Tô focalizando um aqui, deixa eu ver o que ele marca. De 160 a 210. Aí, ó, alguém precisa de alce aí, galera, é a chance, ó. Parou os dois pulmão, a omoplata e a bicha correu, cara. Vê se pode. É a minha. Caio Henrique, tu tá no rastro da bicha ainda? Tô, mas eu perdi a saída. Acho que ela virou pra esquerda aqui, ó. Mas eu não. Eu tô com o rastro dela também, mas não tô achando a saída aqui também, né? Deve ter sumido. Ô, Doc, vamos! Eu vou no Dene lá, que o Dene tá na raposa boa lá. Ah, tá aqui o rastro. Vê se tu consegue seguir aí. Severino se junta com o Caio Henrique ali. Tenta pegar aquela, é um macho de 5 a 15 também, mas tem uma pegada bem bonita. Sim. É um macho que tem uma pegada boa, Severino, tu vai gostar. Eu tô quase indo buscar o café, moço. Nós estamos aí com
2 horas e 40 de caçada já. Eu tava caçando com a 300, até estranhei esse vídeo quando. Quando fui atirar agora. Que eu mudei, né, pra 764. Tá, pô! Uhum. Esse aí já era, filho. Esse aí não sobrou nada. Não. Lembrei lá do extinção dos dinossauros lá. Bicho, matou um dinossauro. Foi, bicho. Esse já foi pro preto. Já era. Ah, do. Esse era o quê? O Pitu? Caí pra cá, não tem raça do bicho não. Eu tô saindo aqui fora pra ir lá na raposa do Denis. O cachorro tá apontando ali, agora não sei se é ela ou não. Vou dar uma olhada lá. De novo. Dá um chamadinho. O Denis. Ah, não dá, ele, o rastro tá sumindo. Vê se o Severino tem mais sorte. Se não, não der, não deu. Fazer o que, né? A galera já percebeu como que é o assunto, né? Cadê a DLC? O DLC não tinha matado uma lá? Tinha, mas o DLC tava em outra sala lá e ele saiu. Ó, o cachorro achou a raposa, não sei se é ela. Bota abaixo, moço. Eu vou lá na daquela do Danny lá enquanto tu derruba aí. Ó o Cassinha lá pegando lá o lince lá, ó. Já era, 8,8834. Viu? Quase, de bola. Viu, Azael? Deu, importante é que deu. Vocês acham que é? Que é bruto. Vai Deus. Dispensar um gato fácil assim, né? O... 181 deu o Alce. Parabéns, cara. Parabéns. Dele, 800 metros seguindo pra ir em alta velocidade. Cachorro, filha de uma cadela. Elite, não, acho que não vai dar aquela raposa, não. Eu bati. Qual que era isso aí? É, tá marcando de 9 a 19, não sei. Tá, então não dá não. Pode confirmar que a gente precisa de uma de 22. Cadela. Meu medo é de coletar lá e dar. Não aí... tenha medo não, moço. Tenha fé, junta a bicha e vamos atrás de outra. Toda hora o cachorro aponta a raposa, antes de parar, larga a mão. Ele apontar, ele fica batendo perto. É que ele olha lá e já, essa daqui eu já segui, aí ele volta. Esse aqui eu já conheço. Pra apontar. Cassinha, tá faltando o que agora, Cassinha? Só o corso? Mais cachorro. Vai lá. Vamos lá, galera. Temos aí a daqui 2 horas e 42. Deu 6 quilos, cara. Que foda. Não, é o que eu tava falando pra ti. Ah, mas tu ganhou do lado do Caio Henrique. Não fica triste, não. Do Caio Henrique deu 5,5. Mas tava marcando de 5 a 15, né, miserável? E esse aí é o máximo. Esse aí tem as pegadas grandes. Severino, foi aí? Tá chegando. Dá uma olhada, tá bem? Tá bem no ponto de Severino, a pegada dele. Pra tu ver. Agora deu o comando no cachorro. Ele já perdeu o comando de novo. Foi a terceira vez seguida. Eu sei, ô Cassinho, que tu tá pegando tudo. Mas eu tô dizendo assim, qual que ainda falta. Urso, galinha e raposa. Tu ainda não pegou a porra desse urso. Mas, rapaz, e a galinha? E a galinha? A galinha nem conta. Tu achando que ele levou só a 300. Ele não levou arma pra matar a galinha. Será que vai ter que pegar essa galinha pra ele? Será que é possível um negócio desse? Mas ontem eu achei o Lagopo de lá. O Sábio não tinha pego também. Eu não tinha trazido arma. Só tinha o pulsar. Parecia um espetinho de frango, uma flecha atravessada. Eu não trouxe nada não, mas trouxe a pistolinha e o tesouro. Aí ele disse que pegou o urso, deu 23. Mas logo você pega um macho grande, ô Cassio. Tô certo disso. E 24. Ó, não, o couro vocês precisam, né? Tô 460 do Dene. Posso atirar aqui, Dene, ou não? Opa, calma aí, Severino. Deixa eu pesar o couro. Calma aí.
Se eu conseguir trepar na pedra grande aqui, vai ser bom. E é um raposão, viu, Sibirinho? Avistou, Kaique? Avistei. Põe abaixo, põe abaixo. Ó, tá no chão aquele, mas é uma fêmea, não é um macho não. Não, tem que ser aquele macho lá. Fêmea, tinha umas fêmeas pequenas aí. Ah, o macho, o rastro dele tá bem no ponto aí, Silvio. Vai, filho da égua, adianta aí. Mas será 15 quilos? Então. Não, de 0 a 15, entendeu? É por causa da tua habilidade. Mas ele marca de 5 a 15 e a pegada dele é bem grande. Eu já vou aí, só ver essa raposa. Que saco. Marcou de. Ela tá marcando o rastro de 5 de a 10. Pode juntar. Tá apontando de novo aqui, mano. É. Cadê o mais vídeo do Corso, cara? Ele chamou bem ali, ó. Naquela subida, ó. Pegou a raposa, hein? Tô meio que vendo a pé das árvores ali. Não posso tirar até as árvores, porque não vai estar no tronco, vai errar o tiro. Tô meio que... Corça identificada, vamos pesar bicho. De 100 a 130, não vou atirar não, tá, Denis? É aí que eu vou pro seu rumo pra bater a cara. Vem, Denis. Ah, é pequena a corça. Não. Vem pra cá, Julei, que a gente fecha o cerco, né? Em quem? Vem na minha direção aqui, fechando o cerco. Tu tá de um lado, o Denis do outro. Então, eu falei pra ele, se quer que eu vou aí nessa sua direção, pá. Não, o raposo tá brilhando aqui no cachorro, aqui eu só não sigo visão de tiro, né? Ela não vem no chamado, entendeu? Marca o ponto. Marca o ponto, tá? 50 metros de mim aqui. Cara. Tô subindo daqui pra lá. Vamos botar esses bichos abaixo, galera da live. Os meninos chegaram junto nos 68 likes, ó. Dá de chegar nos 70 aí, hein? Dá de chegar nos 70 que nós é bruto, é bruto, é bruto. Ela tá no meio da baixada, né, Odin? É, tá bem na baixada aqui. Então, tem tanta árvore aqui que eu não consigo enxergar. Pra tem, tirar, né? Sem vergonha. Tá na subida aí do morro? Tá subindo na tua direção. É. Ou é na minha, Odin? Agora me veio um alce gigante aqui. Ele vai querer me atacar, se filha da puta. Deixa ele atacar. Deixa ele atacar e eu tenho kit de vida aqui. De ressuscitar. Não, ele correu, ele espantou tudo, tirar os bichos. Calma, mantenha calma, meu. Uma vez os caçadores choravam menos, né? Não, deixa aí. É a idade. Pode ir correndo, Tibirinha, tá longe. Ela foi pra onde, Dani? Correu pra onde? Pera aí. Eu acho que ela não correu, pera aí. Mesmo ela estando perto, eu acho que ela não. Se o cachorro não tá louco. Loqueando ali, ela não correu não, pera aí. Agora eu perdi a saída dela. Acabou de desaparecer um rastro na minha frente, fico doido com ele.
Perdi a saída, se vir. Dentro. Não, ainda bem que tu não passou aqui. Achei o rastro de uma raposa aqui de 5 a 10. Robson Vinícius, salve Robson. Salve. Boa noite pra ti também, meu amigo. Valeu pelos 70 likes. Os cabas são brutos, hein? Vamos pros 80. Olha quantas renas que tem aqui, cara. Tem uma, duas, três. Ó, o Cassinha tá querendo um macho grande aí. Quatro renas, tem quatro renas aqui. Mas se eu atirar, vai espantar. Direção, Isley. Oi? A raposa tá subindo pra aí. Subindo pra cá? É. Sumiu se vir no raposa. Se não achar, não esquenta. Dani, eu tenho visibilidade de você e da subida à tua frente, cara. Bem na subida, aí o cachorro tá olhando pra subida ali e chorar me engano. Pra banda das pedras ali. Tá, é que você calma. Tem que parar. Então, você tá chorando, então é pra você parar. Eu marquei, eu marco um ponto, Dani, pra eu poder ter referência. Ó. Essa que chamou? Não. É o machinho que chamou. Por que assim, nem a frente aqui, tipo, uns 40 metros de mim aqui, o cachorro. Na minha frente, ó. Na direção do Slayer? É, na direção do Slayer. Parece que eu tô olhando aqui, ó. Eu tô vendo. É daqui assim, mais ou menos. Deixa eu marcar o ponto. Eu olho que o cachorro ele olha. Não, aí onde tu tá apontando eu vejo. Tá, tem uma pedra bem grande ali. Eu acho que você ainda tá atrás da pedra. Pra dar pedra ali não tem nada, não. O cachorro tá olhando ali. Na subida, negativo na subida, cara. Ali que eu tirei. Caiu. Achou? Ô, oh, caiu ali. As renas correndo lá, ó. Ué, tio. Do trabalho, perito. Eu vi o alcezinho que tu falou. Grande, só, né? Só quando eu erguei a mira. Tá, bicho. Ah, o que você acha das panelas dele? Não deu de focalizar. Mano, há um bicho correndo lá numa velocidade da porra. Uma raposa preta. Droga, droga, droga. Raposa é a outra. Calma, Dani. Nossa, vou cair. Calma, Dani. Droga, para de atirar nessa porra. Pode atirar em tudo. Vai, atira agora pra tudo que é lado. Acho que uma raposa era rara, né? Era raposa o quê? Raposa preta lá. Deve ser pontas prateadas. Na hora que ela parou, que apertei espaço, tu atirou, ela correu, mas tem ou não? Pegamos uma ontem tentando fazer a missão. Eu atirei bem. Na hora que ele. Na hora que eu atirei, ele falou, cara. Foi mal, desculpa ele. Ah, é lá. Importante é essa daqui que o Dani tava na bola. A pretinha lá era o brinde. É só salve Eduardo, meu rei. Salve. Ela correu, vi passando, acompanhei. Quando ela parou, ia atirar, mas eu tava de 7.64. Aí eu mudei a arma, quando eu apertei espaço, disparou de novo. Tipo assim, ele... Vamos, Azael, estamos concluindo, Azael, 2 horas e 53 de caminhada. Vou buscar um cafezinho. E eu vou pegar a raposa aqui. Eu tô com 16 abate, já... Ah, boa. 16 aí, até o Caio Henrique tem. O Caio Henrique é muito bom. Ih, eu não sei não, hein? Ih, eu não sei não, hein? 10,1 quilo. Ah, moleque. Aí é bruto. Deu 10 quilos. Galera, simples assim. Deu 22, tem 16. É, 10 quilos tem que dar, né? Ela deu 10,1. Entendeu? Vem, Denis, pra frente aí. Aliás, chega de foto também. Tamo de saco cheio. Galera, seguindo a nossa lista do Discord, Azael, meu rei, considerações finais sobre o desafio, missão completed. Ah, eu achei bem bacana essa caçada aqui, rendeu pra caramba hoje, todo mundo aí, ajudamos um pouco cada um aí, completamos a tua missãozinha, eu achei que foi boa, e mais fácil hoje.
Tá, ó, missão aqui, ó, oficialmente não tem mais missões ativas. E eu vou verificar agora aqui. Uma corcinha de 25 a 35, Rasta. Conquistas, troféus aqui. Aqui, galera, olha o troféu aqui, tá vendo, ó? Às 19h55, tá? Do dia 13 aí, ó. Hoje aqui, ó. Então tá bom. Seguindo aí, né? Obrigado aí, Azael, pelo apoio. Seguindo aí pro companheiro Caio Henrique. Considerações, Caio Henrique. Meu muito obrigado pelo apoio de sempre, Caboclo. Ah, foi bom, né, Lita? E a caçadinha, todo mundo aí se ajudando aí. Só no finalzinho que essa raposa deu um trabalho assim, mas deu pra pegar a bicha. Não vem ser um sacrifíciozinho não, né? É. Aí não ia ter graça. Tá bom. Posso fechar? Pode. Danny Hunter, meu rei, brigadão aí pelo apoio. E já era. Mister, viaja. Eita, Mister. Viaja pra casa, que eu vou dar um jeito de chegar na casa aí, ó. Então tá bom. Deixa eu ver a outra raposinha aqui. Ó, de 10 a 15, tá, raposinha preta, ó. Viu, Danny? Aquela lá? Bacana, hein? Aqui, hein? Então vamos seguindo aqui na bota dessa raposa aqui, enquanto a gente bate papo. Considerações, Danny. Obrigado aí pelo apoio, meu amigo. Por favor. Eu não participei da caçada toda aí, né? Mas eu tava acompanhando na live, foi bem produtiva, né? Todo mundo ajudando, bastante gente aí garantindo um prêmio, né? Um troféu aí pra comunidade The Hunter BR, né? Isso foi bem bacana. Todo mundo te ajudando, né? Isso aí que é o espírito esportivo do jogo, né? Exatamente. A caçada, né, tem que ser com amigos, né? Com amigos a caçada é muito melhor, muito melhor, cara. Cadê aí o companheiro Marcelo aí, Lorde? Obrigado aí pelo bate-papo, pelo apoio, companheiro Marcelo. Valeu, Celite. Considerações valeu aí do desafio, né? Desafio completado aí, mais uma vez. É, mas parabéns, Celite. Mais uma conquista grande aí. E também quero dizer obrigado aí que me ajudou aí nessa missão também, sabe? Valeu aí. Tamo junto, tamo junto. Companheiro Luiz, obrigado pela presença, meu amigo, né? Se quiser comentar sobre o desafio, fique à vontade, o espaço é seu. Obrigado, foi uma ótima caçada a todos aí. O importante, como nosso amigo disse, é a participação. E nós temos um grupo muito bom aqui. Tamo junto, tamo junto. E logo você conquista o seu também. Companheiro Quatson, meu rei, chegou agora há pouco, mas entende bem do assunto aí. Tuas considerações, por favor. Cara, cada vez a comunidade tá mais unida, a gente percebe isso nesses eventos que tem, né? Ele percebe lá no geral, em outras partes também, várias pessoas postando aí se alguém tá precisando de algum animal. Esse é o intuito da comunidade, né? Sempre tá se ajudando. Isso, a gente está evoluindo muito como comunidade, a gente percebe que não tem um núcleo só, que tem vários núcleos a comunidade, né? E a gente tem mais afinidade com umas pessoas do que com outras, mas enfim, todos estão se ajudando. Esse é o intuito dessa comunidade, está funcionando perfeitamente, vamos dizer assim. Maravilha, maravilha, eu ouso a dizer que funciona bem, porque, né, o espírito do caçador é de se ajudar. Então, no momento que eu preciso de ajuda, eu peço. No momento que vocês precisam, vocês pedem. E a gente se ajuda, né? Não existe um fator de obrigação. Mas sim, a boa vontade e o espírito de caçador. Te agradeço mais uma vez. E agora eu vou abrir espaço para o companheiro Severino Pro, que é um dos cabas que está mais bruto na situação, rapaz. Obrigado mais uma vez pelo apoio, Severino. O espaço é seu, meu rei. Mande um recado pra essa galera que tá pensando se faz o evento, se não faz. Chega junto. Rapaz, vamos fazer esse evento aí, muito bom. E precisar de ajuda aí, se a gente puder ajudar, a gente ajuda, os companheiros aí. E tamo aí, tamo junto. E parabéns aí, Elito. Parabéns a galera aí que concluiu também. Eu já concluí o meu. E valeu mesmo. Acho que é importante isso, né? Uma relação de ganha-ganha, né? Todo mundo se ajuda, todo mundo ganha com isso. Muito show de bola, felizão aí. Parabenizar o companheiro Slay pela conquista mais recente dele aí, né? Tava atrás de uma máquina, um PC novo, ralou tudo, tá aí com a máquina melhor, um jogo melhor.
E as considerações aí, Slay, também da empreitada desta noite aí, em busca do desafio do Natal 2020, meu amigo? Sensacional, Elite. O pessoal aí já falou que teria pra ter falado, né? Que a comunidade tá perfeita aí, ajudando, todo mundo se ajudando aí. É isso mesmo. O pessoal já, todos já disseram aí, tem que falar mesmo. Show de bola. Então agradeço a todo mundo que está participando, né? Os companheiros do Seja Membro que apoia o canal, a galera que vem aqui, deixa seu like aí, tira dúvida e dá risada com a gente, que esse é o espírito, né, da caçada. É todo mundo se ajudar, se divertir e, lógico, né, sair aí também com suas conquistas. Boa sorte para os companheiros que estão encarando o desafio agora. E fiquem atentos aí que daqui a pouquinho, né, o Elite vai liberar aí o vídeo para inscrição do nosso evento de Natal, valendo aí 2 Steam Cards 0 quilômetro. Só uma coisinha aí, Elite. E agradecer também por todos aí que me ajudaram aí na missão. Tá certo. Então, beleza. Vamos que vamos. Fala, galera! Vocês que curtem o canal do Elite Brasil, que traz sempre conteúdo de The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal. Sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas. E clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e, o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. É nóis, derruba. Boa noite pra vocês. Aquele abraço do Elite.